Gente, boa tarde. Quero agradecer imensamente a colaboração de todos, tá? Eu estou aqui em duas videoconferências ao mesmo tempo, tá? Por isso que vocês estão me vendo aqui, eu estou olhando sempre para o outro lado, porque está tendo um treinamento aqui da Fundação e do partido. Nós estamos com quase 240 pessoas e mais vocês aqui em outro treinamento. Então, agradeço bastante a participação de vocês. O tema que o jurídico nosso tratará hoje referente às convenções 2020 e os registros de candidatura. Eu peço a total atenção e colaboração de vocês. Mais uma vez, deixar todos os microfones desligados. Passe longe, bem longe, de um botãozinho que tem aqui embaixo, de um ícone chamado Apresentar Agora, porque o jurídico daqui a pouco, com o doutor Flávio Brito e a doutora Carla, eles farão a apresentação e se alguém apertar esse abençoado botão, vai derrubar a apresentação deles, né? Como nós somos de centro-direita, né, e quem derruba geralmente é a esquerda, né, então evitem derrubar a apresentação do nosso jurídico, por favor, tá? Quero aqui agradecer a presença do Dr. Flávio, da doutora Carla, e nesse momento está o bastão estão com os senhores. Microfone desligado, doutor Flávio. Desculpe. Pronto. Boa tarde a todas e a todos mais uma vez. É uma satisfação estar assim com toda a família do Republicanos para que possamos discutir um pouco sobre essa temática que vai envolver as convenções que serão realizadas pelo partido. Eu vou passar para a doutora Carla. Ela vai falar assim, vai apresentar o slide assim para todas e todos. E relembrando somente um detalhe, e ela vai poder explicitar melhor, que nessa questão das convenções, muitos vão fazer essas convenções por meio virtual, né? Vocês devem estar atento na plataforma que vocês forem escolher, assim, em cada município. Quanto à questão do tempo, né? Me parece que a do Zoom ela tem um tempo de 40 minutos, depois cai. Então, se vocês forem fazer uma convenção assim com um tempo mais reduzido, vocês podem só um minutinho, João Patrício de Lima Neto acabou clicando no compartilhar a tela. Aqui, tá aqui assim para mim. Bom, então vocês têm que ficar atentos a essa questão de qual o tempo efetivo que vocês vão utilizar para realizar a convenção. Assim, de forma virtual, e a temática, efetivamente, que vocês vão usar por conta da plataforma. Essa que nós estamos usando, o Google Meet, a doutora Carla vai poder também explicar, ela também grava e não tem essa limitação de tempo, mas isso tem que ser uma escolha de cada um das municipais. Bom, passo a palavra à doutora Carla para que faça suas considerações e apresente assim, o nosso material para todos os presentes. Boa tarde a todos. Eu estou com a dificuldade aqui, porque eu confesso a vocês que eu tenho uma dificuldade com o Google Meet para compartilhar material. Eu sou a Carla, eu utilizo sempre a plataforma Zoom, e aí eu fico um pouco confusa aqui em relação a compartilhar. Estou tentando aqui Eu te ajudo, compartilhar. Carla. Eu te ajudo. Olha só, você está entrando com uma página do. Não é uma página de internet, é um arquivo, é isso? No seu O computador? arquivo está na minha tela do computador. Então, eu compartilho com você aí no.
no seu zap, né? E você compartilha. Pode ser, pode mandar no zap que eu compartilho. Fica melhor. Compartilho e já explico a todos também como compartilhar, se for o caso, nessa plataforma. Pronto, caminhei aí, doutor Fábio. Pelo WhatsApp? Já encaminhei no WhatsApp. Eu estou só aguardando. Só um minutinho. Ok, acabei de receber. Só um minutinho. Bom, para compartilhar, vocês vão apresentar, vocês vão clicar no apresentar agora e vão clicar ou na tela inteira ou numa janela. Isso quando vocês forem fazer na convenção, tá? Se for a tela inteira, tudo que tiver na tela do seu computador vai ser compartilhado. Se for uma janela, você consegue compartilhar. Só um minutinho. Ok, você consegue compartilhar o arquivo que você quer. Acho que verifica para mim aí, Carla, você já está compartilhado aí. Já, Já né? sim. Ok, pode Já tá. começar a sua apresentação. Então, gente, boa tarde a todos. Eu sou a doutora Carla, faço parte do jurídico aqui do Republicanos, do Diretório Nacional. Para mim é um prazer estar aqui com vocês. A gente vai falar um pouco, eu vou tentar ser bem sucinta, até para abrir, para que vocês possam tirar as dúvidas de vocês, né, em relação ao material que vai ser apresentado. O objetivo dessa reunião é para que a gente não só fale sobre as convenções, que eu acho que a maioria aqui sabe como que ocorre uma convenção partidária, mas nós temos, imagino que nós temos novos dirigentes aí, novos secretários, que nunca participaram de uma convenção partidária e que talvez esse momento seja uma oportunidade de vocês tirarem as dúvidas de vocês. E principalmente considerando esse momento que nós estamos vivendo e a resolução do TSE, que o TSE emitiu para regular as convenções partidárias esse ano, e também considerando a emenda constitucional 107 de 2020, aí, que nós tivemos algumas alterações além da data da eleição. Se puder passar, doutor Flávio. Professor Samuel, apresentando. Agora eu não estou me vendo. É que alguém clicou em apresentação aí, acho que foi o professor Samuel. Não, não. Aqui está. Eu consigo compartilhando tudo. Por gentileza, doutor Flávio, você pode novamente clicar na tela que derrubaram a sua apresentação. Ok. E Amélia, por favor, tem condições de desligar o seu microfone? Obrigado, tá? Isso vai. Agora ok, está aparecendo. Então, gente, nós temos aí as convenções partidárias, como vocês sabem, a data, nós tivemos a modificação na data. Ela antes era de 20 de julho a 5 de agosto, agora ela passou para 31 de agosto a 16 do 9 de 2020, né? E o que que são essas convenções partidárias? São reuniões realizadas pelos partidos, nas quais filiados e filiadas com direito a voto, na forma do estatuto, e aí o nosso estatuto, ele regula lá o artigo 23 do nosso estatuto, tem lá a previsão, escolhem candidatos e candidatas que disputarão pleito, tanto para cargos majoritários, que é prefeitos e vice-prefeitos, quanto proporcionais, são vereadores. No nosso caso, o estatuto, o artigo 23 do nosso estatuto, ele prevê lá que quem é que tem direito a voto, e vocês vão ver mais lá à frente também.
quem tem direito a voto, no caso do Estatuto dos Republicanos, são os membros da comissão provisória ou da comissão executiva. Como na maioria nós temos dos municípios, nós temos comissões provisórias, então são os membros da comissão provisória. Então, é uma das etapas mais relevantes do processo eleitoral. Pode passar, doutor Flávio. E qual é o objetivo dessa reunião? É lá na convenção, e isso aqui é muito importante vocês anotarem e vocês observarem, porque vocês precisam seguir, inclusive isso precisa estar na ata, precisa estar também no edital, nós vamos falar isso mais à frente. Qual é o objetivo da convenção, de uma convenção partidária? É na convenção partidária que o partido ele vai deliberar se vai participar das eleições majoritárias, se vai participar da proporcional, se vai participar de ambas, ou se não vai também participar naquele município, se não vai lançar candidato. Então, é nessa convenção, nessa reunião que se decide isso. Também é nessa reunião que se decide a formação ou não de coligações, lembrando que para esse ano nós só vamos ter a coligação para a majoritária, não existe mais a coligação para a proporcional, e também delibera se, caso não vá coligar na majoritária, vai deliberar também se vai concorrer isoladamente. Então, isso tudo é importante para que vocês consigam entender que isso vai precisar constar tanto na ata como no edital. Também, nessa reunião, escolhe quem serão os candidatos, ou seja, vai se confirmar. Eu sei que vocês aí, a maioria, já tem mais ou menos o rascunho da chapa nos seus estados ou nos seus municípios, mas provavelmente, muito provavelmente, na hora da convenção, por alguma razão, por ausência de algum documento, ou às vezes até por ausência de condições de elegibilidade, vocês vão precisar substituir algum pretenso candidato. Então, é nessa reunião que vai se confirmar também os nomes de quem será, de quem serão os candidatos. É nessa reunião também que se sorteia, se confirma os números com os quais os candidatos também irão concorrer, e que se delibera também sobre a escolha de delegados ou representantes que vão representar o partido junto à Justiça Eleitoral, ou representantes também das coligações. Caso haja coligação na majoritária, vocês vão precisar também decidir quem que vai ficar representando o partido junto à coligação. Então, tudo isso acontece nessa reunião. Pode passar, doutor Flávio, por gentileza. Aí, as principais alterações, que isso aqui é o mais importante para vocês. Em 30/6, o TSE aprovou a Resolução 23.623 de 2020. E aí, nós vamos subir, após essa reunião, essa resolução, se vocês ainda não acessaram, a comunicação vai estar colocando lá no site do partido, vai estar subindo tanto a apresentação, como também vai subir também essa resolução para vocês, que é muito importante que vocês leiam essa resolução. Essa resolução, o que ela dispõe? Ela vai dispor sobre as regras e controle da autenticidade da ata partidária pela Justiça Eleitoral nas eleições de 2020. Isso aqui foi muito importante, porque foi um marco para nós aqui do Partido Republicanos, porque essa resolução ela surgiu em especial em resposta a uma consulta que o Republicanos fez ao TSE agora em 2020, porque diante do quadro da pandemia, diante da demora de uma definição de como que seria as convenções partidárias, a Executiva Nacional nos provocou para que a gente estivesse formulando a consulta ao TSE para que perguntasse se era possível realizar a convenção no formato virtual.
Por que que também nós fizemos essa consulta? E é muito importante para vocês entenderem. Nós fizemos essa consulta porque o nosso estatuto ele não prevê reunião no formato virtual. Não só o nosso, como a maioria dos partidos que tem registro hoje no TSE. Então, havia uma insegurança dos partidos, mesmo que houvesse já, alguns já estivessem cogitando fazer essa reunião no formato virtual, havia uma insegurança jurídica, porque aqueles partidos que não tinham isso, essa previsão de reunião no formato virtual, eles poderiam ser prejudicados eventualmente com a impugnação dessas reuniões por ausência de previsão estatutária. Então, o Republicanos ele provocou o TSE para perguntar se poderíamos ou não realizar as convenções no formato virtual, mesmo que o estatuto não tivesse essa previsão. E aí é importante esclarecer aqui para vocês que em ano eleitoral o partido ele não pode alterar regras que vão influenciar no processo eleitoral. Por isso também toda essa nossa preocupação, para que pudesse também trazer tranquilidade para vocês no momento da realização dessas convenções partidárias. E aí o TSE respondeu que sim, que era possível sim realizar as convenções no formato virtual para a escolha de candidatos e formação de coligações majoritárias nas eleições de 2020, ainda que não previstas no estatuto partidário. Pode passar, doutor Flávio. E isso foi muito importante para a gente, porque foi um marco. Foi o primeiro passo para que o TSE pudesse se manifestar a respeito das convenções partidárias, como que deveria se realizar. E também, através disso, o TSE criou um GT, um grupo de trabalho, para deliberar, que era uma outra inquietação que nós tínhamos em relação à ata da convenção, como é que seria assinada pelos presentes, pelos convencionais, e como é que seria também a questão do livro ata, para aquelas comissões provisórias municipais que não têm ainda o livro ata. E aí o TSE ele montou um grupo de trabalho para achar uma alternativa para o livro, tanto o livro ata, como também para a assinatura da lista de presença e para assinatura também da ata da convenção partidária no formato virtual. E aí, ao responder a nossa consulta, o que, que o TSL pontuou? Isso aqui é muito importante, esse item aqui que nós vamos conversar com vocês. O TSL ressaltou que aos partidos políticos é assegurado a autonomia partidária, que está prevista lá no artigo 17 da Constituição Federal, para a utilização das ferramentas tecnológicas que entenderem mais adequadas para as convenções. Ou seja, então aí no seu município, se vocês optarem por realizar a convenção no formato virtual, vocês vão poder escolher uma dessas ferramentas tecnológicas, o Zoom, o Google Meet, o YouTube, o Skype. Mas aí, gente, a gente quer pontuar aqui algo muito importante para vocês, que vocês busquem uma plataforma que seja acessível à maioria dos convencionais da região de vocês. Isso é muito importante, que seja uma plataforma, por exemplo, como essa aqui, o Google Meet, a gente considera que é uma plataforma excelente, porque ela é acessível, você não precisa pagar até um determinado número de pessoas, mas é muito importante aquilo que o doutor Flávio ressaltou no início da reunião, sobre a questão do tempo também, né, porque a gente sabe que às vezes as reuniões elas se estendem por um longo período, além do previsto, e aí vocês também têm que verificar tudo isso. E é muito legal que vocês, é muito importante que vocês verifiquem isso com antecedência, que vocês façam testes dessa plataforma antes com os convencionais. Nós temos participado de algumas reuniões com grupos de trabalhos do TSE, e alguns juízes eleitorais, alguns TREs, eles estão querendo fiscalizar se os partidos eles vão dar ampla publicidade para os convencionais sobre essas plataformas e também sobre também a verificação da parte técnica, quer dizer, do funcionamento dessa plataforma. Porque, por exemplo, gente, se por acaso, como a gente está aqui nessa reunião,
Estamos aqui realizando essa reunião. A convenção partidária, se vocês optarem realizar no formato virtual, será mais ou menos nesse formato aqui. Vocês vão colocar os pontos que vão ser deliberados na reunião, e aí isso vai ser gravado. Você pode também gravar tanto o áudio como também em vídeo, e submeter isso também para a Justiça Eleitoral depois. Mas aí o que é muito importante: um convencional que porventura ele entre e aí por incapacidade técnica ele não consiga participar, ou ele não consiga às vezes votar, isso pode prejudicar a sua convenção partidária. E aí a gente orienta vocês que, após vocês escolherem a plataforma mais confortável, que vocês verificarem, avaliarem aí no município de vocês, verificarem que seja mais confortável para vocês, vocês façam esse teste prévio também com os convencionais de vocês, para evitar possíveis arguições ou impugnação dessas convenções por inabilidade técnica ou ineficácia técnica aí até do órgão partidário. Então, importante vocês verificarem isso. No final, eu vou responder todas as perguntas, tá, gente? Devem também garantir, isso é importante, ampla publicidade a todos os filiados das datas e medidas que serão adotadas, ou seja, publicação do edital constando todas as informações. E aí a gente aprovou, a gente foi submetida à Comissão Executiva Nacional, o secretário Evandro, ao final, ele vai estar esclarecendo para vocês, uma resolução com essas orientações todas que nós estamos fazendo aqui. Mas aí é muito importante vocês prestarem atenção nessa questão do edital. Tem um microfone ligado aí, gente. Acho que é do professor Samuel. Então, é muito importante vocês verificarem essa questão da publicação do edital, e vocês verificarem e observarem que nessa resolução nós vamos colocar algumas orientações para vocês sobre como vocês publicar as informações do edital. Por exemplo, qual vai ser a sala, como é que vai ser o controle de acesso, porque, olha só, se vocês publicarem eventualmente o link da sala, vocês publicaram, exemplo, numa página do Facebook, aí na região de vocês, vocês correm o risco de pessoas indesejadas entrarem também nessa reunião. Então, vocês precisam fazer, de alguma forma, um controle prévio disso, de quem que vai entrar nessa sala antes, para quem que vocês vão passar esse acesso dessa sala antes. E aí, uma orientação que a gente dá a vocês, que não sei se vocês já utilizaram aí, é o Google Forms, que você faz uma lista ali prévia de pessoas, você envia um link, a pessoa preenche, aí vocês vão verificar se, primeiro, para a pessoa participar da reunião, ela precisa ser filiada ao Republicanos. Para votar, é aquilo que a gente já expôs aqui, é o previsto no artigo 23 do Estatuto, que são os membros da comissão provisória. Então, é importante vocês fazerem essa lista prévia para vocês, na hora que forem fornecer esse link de acesso à sala, vocês verificarem quem está entrando na sala, já que é uma reunião convocada para filiados ao partido. Então, isso é muito importante. Pode passar, doutor Flávio. Quer falar alguma coisa, doutor Flávio? Sim, só uma observação. Alguns desses programas, como o próprio Google Meet e o Zoom, só em complementação, que criar a sala, ela, além dela poder gravar, ela tem como chegar e autorizar assim, o pedido de quem vai participar. Então, só para complementar nesse sentido de que, para vocês terem uma questão de segurança e fazer, como a doutora Carla falou, os testes prévios, que são muito importantes, vocês dominem a plataforma que vai ser utilizada. Só um minutinho. Habilitar, no caso, quem é, né, o anfitrião, tipo fazer uma sala de espera, né, doutor Flávio? Sim, só sim. Que por isso que a gente está orientando vocês fazendo uma listagem prévia, porque na hora da convenção vocês não vão ter tempo de verificar lá
é que é afiliado ou não, né, doutor Flávio? Então, se você fizer uma lista prévia, você consegue verificar antes. É uma sugestão, tá, gente? É só para a gente evitar esse tipo de contratempo na hora aí da reunião. Na hora da reunião, você não vai conseguir entrar lá no Filiweb e verificar se aquela pessoa é filiada ou não, né? Então, às vezes, se você fizer uma lista prévia, talvez seja mais confortável para vocês. E aí, uma coisa importante aqui, ó, sobre o livro ato, o que que o TSE decidiu? O TSE decidiu que o módulo externo do sistema Candex, que é o sistema de candidaturas, funcionará como livro ato da convenção virtual. Então, é no Candex que você vai registrar diretamente lá todas as informações relativas à ata, à lista dos presentes. Então, o Candex, ele vai substituir aquele livro físico que antigamente a gente levava lá na zona eleitoral e pedia para o juiz eleitoral rubricar as folhas quando a gente abria, ou eventualmente a gente levava para quando o juiz eleitoral solicitava a checar eventual dúvida do que ocorreu na convenção partidária. Então, hoje, com a resolução 23.623, tudo vai ser registrado no Candex. E aí, gente, importante, os TREs, eles estão dando treinamento já, todos os TREs estão treinando já aí, convocando os partidos para treinamento aí sobre a utilização do módulo Candex. É muito importante que vocês participem desses treinamentos, para que vocês saibam como manipular o sistema Candex, como registrar. A maioria dos TRE já estão soltando já aí cronogramas aí com esses treinamentos. Então, o Candex, ele vai substituir a necessidade de rubrica do livro ata pela Justiça Eleitoral, sendo que a partido, no caso partido, que já dispunha de livro aberto e rubricado pela Justiça Eleitoral, a ata da convenção partidária virtual e a lista de presença pode ser registrado no livro, se você quiser, mas eu considero que é um retrabalho, e registrada depois no Candex. Então, assim, por via das dúvidas, registra tudo logo no Candex ali, que é menos um trabalho para vocês. Pode passar, doutor Flávio, por gentileza. A lista de presença, que era outra dúvida muito grande que existia. O TSE ofereceu quatro opções: assinatura eletrônica nas modalidades simples, avançada ou qualificada. Por exemplo, quem é advogado, quem é contador, ou mesmo quem não é, mas que já tem aquele o token, né, que pode fazer aquelas assinaturas digitais. Só que a gente considera que esse tipo de assinatura, primeiro, que é caro, nem todo mundo tem esse tipo de assinatura, então é um pouco inviável. A segunda opção que o TSE deu foi esse aqui: registro de áudio e vídeo a partir de ferramenta tecnológica gratuita, como está sendo aqui, ó, está sendo gravada a nossa reunião, adquirida, adaptada ou desenvolvida pelo partido, que permita comprovar a ciência aos convencionais acerca das deliberações. Qualquer outro mecanismo ou aplicação além dos previstos que permita de forma inequívoca a efetiva identificação dos presentes e sua anuência com o conteúdo da ata. Pode passar, doutor Flávio. E a quarta opção que o TSE deu foi a coleta presencial de assinatura por representante designado pelo partido, observando-se as leis e as regras sanitárias previstas na respectiva localidade, ou seja, o presidente da municipal ou o secretário sair na casa de cada um que participou da reunião no formato virtual, coletando aí a assinatura de cada um na lista de presença, né? De qualquer maneira, depois você vai precisar submeter essa lista de presença lá no sistema, no Candex. O registro de presença no formato de gravação de áudio e vídeo, ele supre a assinatura dos presentes à convenção partidária. Eu considero que o número 2 é a opção mais vantajosa, porque você já grava, logicamente, você não vai precisar também juntar o áudio nem o vídeo de toda a reunião, pode ser das partes mais importantes. E quais são as partes mais importantes? É a leitura do que seria deliberado,
e a aprovação de todos. Isso é o mais importante. Até porque tem coisas que são internas do partido, e aí estaria violando, na verdade, a autonomia partidária e também o sigilo das informações. Mas aí eu considero o item 2, para quem for fazer a convenção no formato virtual, o item 2 é o mais tranquilo, porque você pega essa mídia e submete lá ao TSE. Porque esse registro ele vai substituir a assinatura dos presentes à convenção partidária. Pode passar, doutor Flávio. Nós vamos, se vocês puderem anotar, já está terminando, aí você, no final a gente vai abrir para pergunta. No caso, e aqui é importante, porque eu vi já uma pergunta aqui, mas o TSL proibiu a convenção no formato presencial? Não, o TSL não proibiu a convenção no formato presencial. Vocês podem realizar a convenção no formato presencial, mas, gente, aí vocês vão precisar observar as leis e as regras sanitárias do município de vocês. E é muito importante que vocês observem isso para evitar eventual desgaste, inclusive com o Ministério Público Eleitoral, com a Justiça Eleitoral, inclusive com a própria população. Se o município de vocês estiver com a curva descendente, não tiver com nenhuma restrição para reuniões, aí sim, não tiver nenhuma lei impedindo, você pode sim realizar no formato presencial. E aí o que o TSL falou? No caso de opção por realização de convenções partidárias presenciais, observadas as leis e as regras sanitárias por partidos políticos que não disponham, e aí é para aquelas comissões provisórias que foram criadas agora, ou que eventualmente foram trocadas a presidência, a direção partidária, e que não tem o livro aberto. Caso vocês não disponham de livro aberto e rubricado pela Justiça Eleitoral, o registro da ata e da lista de presença dos convencionais observará no que couber os itens que nós lemos atrás, que é aquele do 1 a 4, que inclui a gravação de áudio e vídeo que supriria aí a assinatura de lista de presença. Pode passar, doutor Flávio. Aqui uma informação, algumas informações que nós consideramos muito importantes. Para a realização das convenções partidárias, o partido ele precisa ter, isso aí eu imagino que você já saiba, mas não custa lembrar, o partido ele precisa ter órgão de direção devidamente anotado na circunscrição do pleito até a data da realização da convenção para a escolha de candidatos, ou seja, até a data da convenção. E aí, gente, a nossa orientação é que vocês entrem no site do TSE, lá no SGIP, e tirem a certidão da situação, para verificar como é que está a situação aí da comissão provisória de vocês. Nós estamos recebendo várias mensagens, eu recebi agora no final de semana, estamos montando até uma orientação sobre isso, de comissões provisórias que estão suspensas por problema no CNPJ. O que que acontece? A resolução de criação, organização de partido político, a 23571, ela prevê o quê? Que após você registrar o partido, você registra a comissão provisória, você tem 30 dias para informar o CNPJ dessa comissão provisória lá no sistema, no SGIP. E algumas comissões provisórias, eles perderam esse prazo, não anotaram durante esses 30 dias, não providenciaram o CNPJ e não anotaram. Então, o que que aconteceu? Essas comissões provisórias estão suspensas, elas são suspensas lá no sistema da Justiça Eleitoral. Então, é muito importante vocês verificarem como que está isso, porque se vocês estiverem nessa situação comissão provisória, o órgão partidário suspenso por problema no CNPJ, vocês vão precisar regularizar isso junto à Receita Federal, porque vocês vão precisar correr para abrir, tirar o CNPJ
e depois cadastrar isso junto ao Tribunal Regional Eleitoral, aí, através do sistema SGIP. E são vários partidos, várias comissões provisórias, Brasil afora, que nós estamos recebendo notícias que estão com problema junto à Receita Federal, porque algumas secretarias estão em sistema de quarentena, não estão atendendo. E a Receita Federal, agora em maio, ela emitiu uma instrução normativa falando, exigindo que você tenha a ata registrada no cartório do seu município. A lei dos partidos políticos, ela não prevê isso, mas e nem a resolução do TSE, mas a Receita Federal, ela emitiu essa instrução normativa e várias comissões provisórias estão com dificuldades para emitir os seus CNPJs aí. Então você precisa que seu advogado, que seu contador aí na sua região faça uma petição para a Receita Federal, fazendo toda uma defesa, argumentando que a lei dos partidos políticos não exige, não criou essa condição, e que, na verdade, a Receita Federal criou essa condição, e, na verdade, ela veio legislando. E aí eu tenho recebido várias mensagens aqui de presidentes de comissões provisórias, que me parece que alguns cartórios estão exigindo, inclusive, valores absurdos para o registro dessas atas. Então, é muito importante aqui que vocês emitam no site do TSE, lá na partidos políticos, no SGIP, vocês emitam a certidão da sua comissão provisória para verificar como é que está a situação da sua comissão provisória. Se tiver com essa situação de suspenso por ausência de informação do CNPJ, vocês precisam regularizar o quanto antes, procurar o contador, porque vai precisar ser junto à Receita Federal para regularizar isso aí, junto à Receita Federal, e depois regularizar isso junto ao Tribunal Regional Eleitoral. E isso você precisa fazer, nós aconselhamos que você faça isso antes, inclusive, da emissão do edital, antes de vocês emitir o edital de convocação para as comissões partidárias, porque existem alguns julgados de TRS que consideram a comissão partidária nula, caso o órgão partidário não esteja devidamente anotado no Tribunal Regional Eleitoral. Então, isso é muito importante. Então, a ausência de anotação regular do órgão partidário gera nulidade da convenção partidária, sendo nulo, inclusive, a publicação do edital. Então, regularização de órgão de direção após a convenção pode gerar nulidade na convenção partidária. Isso é muito importante, porque vocês podem prejudicar a chapa aí do município de vocês, se vocês, secretários, não observarem essas questões que nós estamos colocando aqui. Pode passar, doutor Flávio. No final, gente, nós vamos responder essas perguntas, porque estou vendo várias perguntas subindo aí. Convocação dos filiados na forma do estatuto para participar da convenção, informando expressamente que será feita a escolha de candidatos e a formação ou não de coligação. Isso aqui é importante que conste no edital essas informações. Os partidos também, a exemplo da questão dos órgãos partidários, precisam ficar atentos à verificação prévia do encerramento dos mandatos dos seus dirigentes para providenciar a anotação dos dirigentes para o período subsequente em tempo hábil, sob de caducidade do órgão de direção partidária, impedindo com isso a atuação dos órgãos diretivos nas eleições. O que que é? Vocês precisam também, na hora que vocês emitirem essas certidões, verificarem lá o período lá da gestão do mandato dos dirigentes, do presidente, do tesoureiro, do secretário, dos dirigentes que compõem a comissão provisória. Quando é que vai vencer o mandato deles? Para que vocês não sejam surpreendidos no meio do processo eleitoral com a caducidade desse órgão aí,
principalmente no período da convenção eleitoral, que é algo que pode gerar nulidade, inclusive também no DRAP, podem impugnar o DRAP de vocês, gerar vocês terem dificuldades aí no registro de candidatura desses candidatos. Então, é muito importante, se for, por exemplo, se vocês verificarem que vai vencer, como agora nós tivemos a alteração, e agora nós vamos ter eleição, na verdade, o primeiro turno é 15 de novembro, eu aconselho que vocês verifiquem aí, e se estiver vencendo, por exemplo, em novembro, coloca lá para o final de dezembro ou para o início de janeiro de 2021. Faz a prorrogação do mandato, faz a ata, faz a prorrogação do mandato até janeiro de 2021, para que vocês possam ficar tranquilos aí, não serem surpreendidos, eventualmente, com a caducidade aí do mandato dos seus dirigentes aí no período eleitoral. Pode passar, doutor Flávio. O edital de convocação, isso aqui é muito importante, é o primeiro passo para realizar a convenção. Você não pode realizar uma convenção sem publicar o edital da convenção. A convocação ela deve ser feita mediante publicação. Quem assina esse edital, vocês vão receber o modelo do edital, é o presidente da executiva municipal, e aí vocês podem publicar na imprensa oficial, jornal local, regional, em rádio, alto-falante, a fixação na Câmara Legislativa ou outros locais públicos. A gente aconselha que vocês publiquem isso no site, tornem isso de forma visível aí no site do partido, nas mídias sociais do partido de vocês, observado o prazo estabelecido no estatuto. No caso do Estatuto do Republicano, o nosso prazo é de 3 dias, é o artigo 14 do estatuto. Então, vocês têm que emitir isso aí, publicar esse edital aí, com esse prazo, observando esse prazo. Pode passar, doutor Flávio, por gentileza. Além do edital, recomenda-se também que a Justiça Eleitoral seja comunicada. Vocês enviaram um ofício para a Justiça Eleitoral comunicando sobre a data e hora da realização da convenção. E aí, por isso que vocês já vão ter, precisar ter mais, pelo menos definido qual vai ser a plataforma, até para depois informar para a Justiça Eleitoral também aí qual é qual a sala, enfim, o link da sala que vocês vão utilizar, porque a Justiça Eleitoral ela pode participar ou pode enviar fiscais, enfim, o Ministério Público Eleitoral também, ela pode participar também. Então, é importante que vocês sempre informem. O edital deverá conter todas as informações necessárias para os filiados somarem ciência da pauta, indicar também, além de data e horário, o local e as matérias que vocês vão deliberar. Considerando o novo calendário eleitoral de pandemia, né, considerando a pandemia, a possibilidade de convenções virtuais, oriente-se que no edital faça constar todas as informações da sala virtual, inclusive com link de acesso à sala. Pode passar, doutor Flávio. Quem tem direito a voto? Para participar das convenções, os convencionais precisam estar em dia com as contribuições financeiras junto ao seu órgão de direção. Isso aí é importante vocês procurarem informações junto à tesouraria aí do seu município ou do seu estado. Então, precisa estar com as suas contribuições em dia. Isso aqui está previsto no estatuto, gente. E está regularmente filiado no sistema e não podem ter sofrido nenhuma penalidade decorrente de processo ético e disciplinar. E quem é que tem direito a voto? Os convencionais dispostos no artigo 23 do Estatuto. Se vocês forem ler lá o artigo 23 do Estatuto, são os membros da comissão provisória que têm direito a voto. Pronto, gente, é isso. A gente vai disponibilizar esse material para vocês. Eu vi muita gente perguntando. A secretaria e a comunicação vai subir isso lá, né, secretário? No site. Isso, exatamente. E eu peço, por gentileza, para que quem tiver dúvida, eu solicito que escrevam aqui no chat, tá? Bem abaixo, escreva aqui no chat. E eles vão responder, tanto o doutor Flávio quanto a doutora Carla, responderão cada uma das perguntas, tá bom? Lembrando que as perguntas
Vamos se manter no que está sendo tratado referente às convenções, tá? Convenções e registro de candidatura. Se for outra pergunta, para não confundir, exemplo, assunto de prestação de conta. Não é a pauta hoje, tá? Só para deixar claro. Doutora e doutor, já tem bastante pergunta desde lá de cima. Eu estou procurando aqui do início aqui. Acho que o primeiro é do Alex, né? Alex, a convenção partidária virtual é apenas uma opção e não regra. Isso, a gente já explicou. É uma opção, mas é importante que vocês, Alexia, né? Acho que é a Alexia. Vocês, Alexia, aí no município de vocês, vocês já deliberem aí como que vai ser isso, se vai ser virtual, se vai ser presencial. No caso de presencial, vocês vão verificar na resolução que vai ser também, que vai subir lá, que nós vamos subir lá no site do Republicanos. A gente está orientando para vocês observarem todas as regras de higienização, para que vocês possam evitar, principalmente vocês que são dirigentes, eventual acusação aí, né, doutor Flávio? Ou até responder um processo aí por eventual negligência e até crime também contra a saúde pública, né, doutor Flávio? Então é muito importante vocês observarem isso. Pode falar, doutor Flávio. É importante também o seguinte, considerando em alguns estados, acho que Minas teve isso também, São Paulo, a competência que o Supremo colocou, ela é concorrente, né, nessa questão de saúde pública. Vocês têm que observar também qual é o regramento que está sendo utilizado pelo Estado, que o governador colocou na região, e a questão do prefeito, a nível municipal. É importante também colocar para todos que alguns tribunais de justiça estão entendendo que se o prefeito vai numa determinada direção e o governador tem um entendimento diverso, está prevalecendo do governador, mesmo tendo esta competência concorrente. Digo isso porque vocês têm que estar atentos quanto à questão das reuniões que serão realizadas para a convenção. Se forem presenciais, vocês têm que observar como é que o governo do Estado está se portando e como é que no município também o prefeito está sendo a direção efetivamente para que não venhamos a ter nenhum tipo de problema. Aí nós temos a pergunta aqui do André. A conta do Zoom tem que estar cadastrada no CNPJ do partido ou pode estar no CPF do presidente? Isso interfere? Para mim, isso é indiferente. A Justiça Eleitoral ela não vai, isso aí é questão da autonomia partidária, ela não vai interferir nisso, né? Às vezes o Zoom, o Zoom, salvo engano, ele pede lá o cartão, né? Então, às vezes o partido, na maioria das vezes, o partido não tem cartão de crédito, né? Então, não tem problema de ser no CPF do presidente. Isso aí já é uma questão que vai entrar na prestação de contas aí do diretório, né, eventualmente entrar na prestação de contas aí da comissão provisória, né. O Mário fala aqui, o Vitor fala aqui, assumimos o diretório estadual do Piauí em fevereiro e conseguimos triplicar o tamanho do partido. Em meio a isso, algumas situações passaram desapercebidas pelas novas comissões provisórias municipais, apesar do nosso alerta. Em destaque, alguns membros da comissão provisória não realizaram a submissão da filiação ao Republicanos no prazo legal. Nossa, pergunto, há algum impedimento de membro de comissão provisória não ser filiado? Gente, olha só, eu, Carla, né, doutor Paulo, nós aqui, e existem precedentes nos tribunais, inclusive nós temos um precedente aqui do escritório do Paraná, de uma afiliada que ela, não é do Republicanos, era de um outro partido, só para vocês entenderem, para vocês aplicarem como analogia. Ela houve uma dissidência partidária no município, no estado, na verdade, e aí ela sofreu um processo ético disciplinar, ela foi expulsa. Ou seja, quando você é expulsa, o que que acontece? A sua filiação é cancelada. Ela foi, mesmo assim, ela resolveu peitar a direção nacional desse partido e ela convocou a convenção lá na região dela, convocou a convenção, fez a convenção, inclusive registrou, fez o registro lá da ata e o registro da
dela lá de candidatura, da chapa. É, sabe o que aconteceu? Foi justamente esse argumento que nós utilizamos, um dos argumentos da nossa, tanto da impugnação da convenção, que a nacional, logicamente, ela anulou, porque o diretório não existia, segundo, a pessoa não era nem filiada ao partido. E um dos argumentos que nós utilizamos, inclusive, na AIRC, que é na ação de impugnação do registro de candidatura dessa pessoa, foi que ela não era filiada ao partido político. Se ela não é filiada ao partido político, ela não tinha condições nem de presidir a convenção. Então, é muito importante, viu, Vitor, esse seu questionamento, porque quem é que preside, quem preside convenção partidária é o presidente. Tem que dar uma verificada lá se os membros das comissões, se o membro da comissão provisória que vai votar, se eles estão filiados. E, gente, aí tem uma questão. Essa filiação, porque esse prazo de filiação aqui, Vitor, que você está falando, é porque nós tínhamos um prazo lá do dia 4 de abril, mas era um prazo lá para quem vai ser candidato, que precisava observar esse prazo. Então, ainda dá tempo de vocês, se vocês têm a ficha de filiação, e essa pessoa, logicamente, inclusive, ele é membro da provisória, submete o mais rápido possível o nome dessas pessoas aí no sistema filia, porque vai ficar lá filiado internamente. O FILIA, ele dá o código, né? Ele dá um número de evento. Então, vai ficar lá o código, o número do evento, o nome dessa pessoa vai estar lá no sistema FILIA. Mas é importante que vocês façam. Não vai estar, na verdade, você não vai conseguir emitir a certidão agora. Mas internamente, lá no sistema do TSE, o nome dessa pessoa vai estar lá. Só vai depender agora do processamento, que só vai ser em outubro. Então, é importante que vocês verifiquem, imitam aí a certidão junto ao SGIP, verifiquem todos os membros, dá uma olhada lá no sistema filia, se está todo mundo filiado bonitinho, porque principalmente se vocês tiverem uma dissidência partidária, ou seja, uma briga interna entre vocês, entre chapa, disputa de chapa, a chapa opositora, ela pode utilizar isso aí, né, doutor Flávio, para impugnar aí a convenção de vocês. Gerar uma nulidade e o próprio Ministério Público também pode, na qualidade fiscal da lei, ele pode vir a impugnar. Então, essa observação da doutora Carla é fundamental e fica como um dos principais deveres de casa de hoje, quando acabar essa reunião, vocês emitirem certidões no site do TSE, para verificar como é que está a composição e se está esses membros que das provisórias se estão efetivamente filiados ou não. O Walter aí colocou aqui uma pergunta sobre as chaves de transmissão, que são as chaves, gente, para vocês terem acesso ao sistema Candex, vocês precisam ter acesso a essa chave de transmissão. Eu imagino que o Estado, aí ele está perguntando, né, que ele está falando que as municipais são usuários e não administradores, e não têm acesso ao SGIP. O regional terá que gerar essas chaves? Sim, o regional terá que gerar com antecedência essas chaves e fornecer essas chaves o quanto antes aí para vocês. Isso foi bem lembrado, viu, Valtei? Essa chave de transmissão é que vai permitir vocês manipular, que vocês possam manipular o sistema Candex, lançar a ata, registrar o livro ata, lançar a lista de presença lá, inclusive fazer o registro, fazer, né, o registro lá do DRAP aí do partido. A Jaiane perguntou se os zelados vão ser disponibilizados. Sim, aqui temos, aqui no Rio Grande do Norte, o Alan Castilho, temos que pagar quase R$ 500 por comissão e não estamos conseguindo resolver. Penso que a direção nacional terá que atuar junto à Receita Federal em Brasília. Alan, o que que a gente está pensando, na verdade? Alguns estados estão conseguindo, mas a gente precisa que vocês tentem também junto à Receita Federal. Mas o que que a gente pensou aqui do ponto de vista jurídico? Na verdade, provocar o TSE. Por meio da corregedoria, porque foi algo que a Receita Federal, na verdade, ela criou, e vocês foram, na verdade, todos os partidos, eles foram surpreendidos com isso, né?
agora final de maio. E o que está acontecendo? Os cartórios, eles estão realmente explorando, e eu recebi notícias aí que tem cartório que está cobrando R$ 650 por comissão. Então, virou meio que também já uma forma de tirar dinheiro também dos partidos aí. Então, a gente vai ter que... Nós vamos provocar, mas a gente precisa também que vocês também provoquem aí a Receita Federal na região de vocês, argumentando justamente isso que a gente colocou. Não existe essa previsão na Lei 9.096. Foi algo que a Receita Federal que criou, e me parece que agora a Noreg também criou algum tipo de procedimento seguindo essa orientação da Receita Federal. Mas a gente vai estar aqui provocando também a Corregedoria Geral aqui do TSE para que eles emitam algum tipo de orientação sobre isso. Quando o partido já está com o CNPJ ativo, é necessário registrar no cartório da circunscrição? Aí é muito importante, Erenilda. Não. Se você já está tudo ok, tirar sua certidão lá, tiver tudo ok, está com o CNPJ ativo, a comissão provisória está ok, não tem problema. Esse problema do CNPJ é para quem demorou aí de formar o CNPJ nos 30 dias e acabou que o órgão partidário ele foi suspenso. Aqui o Robson perguntou algo interessante, que eu também já tinha pensado nisso. Robson Araújo Carira Sergipe, acho que é isso. Veja, o Brasil é muito diverso, no município a internet tem limitações, concordo. Suponhamos que 4 ou 5 dos convencionais são do grupo de risco. Isso é importante mesmo, Robson, vocês pensarem sobre isso. E vivem em área não alcançada pela internet. Nesse caso, pode ser convenção mista, digo, virtual e presencial? Por isso que é importante essa reunião aqui, porque vocês já vão, a partir de agora, se programar para pensar isso. Né, doutor Flávio? E aí, eu acho que vocês, vocês que têm condições de mapear aí na região de vocês, quais são os municípios que pode ter reunião presencial, quais os municípios que pode ter no formato virtual e quais que eventualmente poderia ser realizado no formato misto, né? E aí vocês emitirem eu oriento que vocês emitam uma resolução aí, a estadual, no caso, né? A estadual emita uma resolução orientando aí, que vocês vão ver que na resolução da nacional fala que a estadual pode emitir resolução complementar a da nacional. Vocês poderiam emitir uma resolução, caso vocês observem que na região de vocês, há muitos municípios, vai ser preciso realizar a convenção no formato misto, coloca isso numa resolução, só para vocês terem uma segurança e normatizar, né, doutor Flávio, para evitar eventual impugnação. O Alan já falou isso aqui. Teria a possibilidade de disponibilizar para a gente um modelo... Ah, nós vamos disponibilizar, Júnior, o edital e a ata também. A lista de presença na convenção presencial, Gel Weasley Nascimento, a gente já respondeu lá no slide, né? Você pode optar na presencial, ou você faz a lista ali na hora, ou você pode também gravar a reunião e submeter lá essa mídia lá para no Candex, que ela vai substituir a lista de presença também. Caso você grave, você precisa gravar e submeter isso lá através da mídia no sistema Candex. Ou você vai fazer no formato presencial mesmo, como já era feito, né? O presidente da provisória, que será candidato a vice-prefeito, pode votar e ser votado? Sim. No caso da Justiça Eleitoral participar da convenção partidária, como fazer se o partido tiver questões internas cópias, a Justiça Eleitoral terá acesso a esses assuntos? Ou melhor, não tratar? Bom, eu queria dar um depoimento sobre isso daí. Eu estava no tribunal como desembargador aqui no DF e um colega nosso queria, no pleito de 2018, colocar funcionários da Justiça Eleitoral e do Ministério Público Eleitoral para ir em cada uma das convenções, alegando que poderiam haver fraudes nas atas e tal. Evidentemente, se eles forem convidados
e a Justiça Eleitoral não tem toda essa estrutura, eles vão participar e ter acesso às questões interna corporis. Eles não podem, efetivamente, como eu defendi aqui no tribunal, que a Justiça não pode se meter nessa questão interna. O partido ele tem essa autonomia partidária e, relembrando sempre que qualquer ato de discordância o que entre os grupos partidários, o que a Justiça realmente exige sempre é que seja observado a ampla defesa das alegações e o contraditório. Tirando isso, a autonomia ela é preservada. Agora, em relação a esse ponto do André Novi, realmente, se houver o convite de participar e for tratado algum assunto interno ali no meio do ato solene da convenção, que em tese é um ato público, né, a Justiça vai, ou o Ministério Público vai ter efetivamente conhecimento. Relembrando um detalhe a todos também, e devolvo a palavra à doutora Carla, que nessas eleições nós teremos uma novidade, que é a questão de que não há mais coligação na proporcional. Então, os senhores e senhoras que forem dirigentes têm que observar isso. Republicanos, ele vai sair com a chapa de vereador sendo pura, e a chapa da majoritária, prefeito, vice-prefeito, ou integrando assim uma determinada coligação, o partido pode se coligar somente na majoritária. Ok? Devolvo a palavra à doutora Carla. Aqui tem uma questão que é mais que vocês precisam tratar com a estadual de vocês, né? A doutora informou que é importante prorrogar os mandatos dos membros para depois de novembro. Sim, para que esses mandatos não caduquem no meio do processo eleitoral, já que a gente vai ter processo eleitoral aí, dependendo se na sua cidade for de 200 mil habitantes, nós vamos ter, e o partido eventualmente lance aí alguém na majoritária, nós vamos ter aí processo eleitoral até 29 de novembro, na verdade até 18, né, de dezembro, que é a data da diplomação, que é a data que se encerra tecnicamente o processo eleitoral. Então, se vai vencer antes do dia 18 de novembro, ou 18 de dezembro, que é a data da diplomação, a data do encerramento do processo eleitoral, que é quando a Justiça Eleitoral diploma os candidatos eleitos, a orientação, Mayara, é que faça a prorrogação desses mandatos aí. E aí, sobre substituição, pode ser feito, não tem problema, mas aí vocês precisam verificar isso junto com a estadual, né? Porque a estadual, quem nomeia comissão provisória é sempre o órgão superior. Então, quem precisa decidir isso aí é a estadual, aí vocês precisam verificar, você precisa verificar aí com a executiva estadual aí da sua região, do seu estado. Qual o número mínimo de pessoas, essa pergunta é difícil, para a convenção presencial? Eu imagino que vocês, que no município de vocês aí, Francineide, vocês tenham uma orientação em relação a reuniões, né? Deve ter uma orientação em relação a reuniões, deve ter, inclusive, né, doutor Flávio, orientação ao número mínimo de pessoas numa reunião. Aqui em Brasília, por exemplo, nós já temos, para determinadas reuniões, tem uma limitação, né, doutor Flávio? Então, vocês precisam verificar aí qual o número mínimo. Em geral, quem participa dessas convenções? Os filiados, os convencionais, apoiadores também vão nessas reuniões, mas aí aquilo que a gente falou, Francineide, vocês precisam observar as restrições sanitárias, as orientações da autoridade sanitária aí na sua região. E também, conforme o doutor Flávio falou, às vezes a orientação do executivo local diverge da orientação do governo. Então, na dúvida, segue a orientação do governo, entendeu? E aí vocês têm que observar quais são os decretos que estão em vigência e tal, quais são as orientações
em relação a isso aí, mas no mínimo vai ter que ter os pretensos candidatos, né, e filiados e os que vão votar, que são os convencionais. Se por algum motivo a internet de algum eleitor que se tornará candidato cair e ele não entrar na sala de convenção, impede que ele concorra? Não vai impedir que ele concorra, mas por isso que a gente está orientando que vocês façam um teste antes com ele, porque a Justiça Eleitoral, por exemplo, não vai admitir que também, que eventualmente isso pode acontecer, da maioria falar, mas a minha internet caiu bem na hora da escolha, né, de quem é que vai ser candidato. A Justiça Eleitoral não vai tolerar isso, porque isso pode levar, dependendo do Ministério Público local, pode suspeitar aí de que houve algum tipo de simulação ou que há alguma irregularidade aí, e que, na verdade, essa pessoa nem participou dessa convenção. Então, muito cuidado, orienta também aos pretensos candidatos, aos convencionais, que estejam à disposição, que testem suas internets em casa, que reservem esse dia, o dia que vocês definirem, para participar dessa reunião, e teste também a internet o quanto antes. Quer falar alguma coisa, doutor? Não, tô lhe ouvindo. Tem uma pergunta a seguinte, doutor Flávio. A provisória do Republicanos, ela é composta de cinco pessoas, né? É no mínimo, né? Salvo engano que eu vi no estatuto. 5 pessoas. Aí o André está colocando o seguinte: 2 deles serão candidatos, o vice-prefeito e a vereadora. Eles podem votar e ser votado? É a mesma regra que a gente respondeu lá em cima, né? Sim, sim. Não tem problema. Não, porque o estatuto que prevê isso, e esse estatuto foi aprovado pelo TSE. Então, assim, é a regra que o estatuto, é a regra prevista no estatuto. Aqui está perguntando o Jair Antônio, doutor Flávio, o PM, acho que é isso, né? O PM, para ser candidato, ele pode decidir até a convenção, a filiação e também o domicílio. Quer dizer, ele não tem domicílio na região e ele quer ser candidato? A filiação, sim. Agora, o domicílio já teria que ser domiciliado na região, né? Já teria que ser domiciliado na região, porque senão ele não tem a condição de elegibilidade. Isso. Não tem como... ele precisa ter domicílio na região, né? A Silva Cerqueira, Jorge Republicanos Bahia, pergunta: podemos convocar só a comissão e os pré-candidatos? Não, gente, convoca os filiados. Se no dia só vai a comissão e os pré-candidatos, aí é uma questão de quem se disponibilizar. Nosso conselho, conforme a gente já colocou ali na orientação, são os filiados do partido no seu município. Até para não haver nenhum tipo de arguição de ausência de democracia intrapartidária. Exatamente. Então, nós tivemos um problema, doutora Carla, que você vai se relembrar, envolvendo o então PRB no estado do Amazonas, no interior, aonde fizeram teve uma dissidência interna numa determinada cidade, e tiveram 2 convenções para lançar candidatos. Então fizeram uma armação lá, um ex-vereador, e assumiu, assim, com o apoio da justiça local, ele arrancou uma liminar, ele assumiu o comando, né? E foi algo assim que motivou um processo de expulsão, e ao final a chapa que ele lançou de vereadores caiu toda, porque estava toda irregular. Então, justamente, é muito importante que mesmo quem tem direito a voto sejam os membros da executiva ou da provisória, né, que esse chamamento ao ato solene, que é público, né, que pode estar presente realmente os pré-candidatos a vereador, a prefeito, vice-prefeito, seus apoiadores, mas que esse chamamento seja realmente publicizado, para que não haja um questionamento de que
foi feito sempre sem essa devida publicidade legal, né, para informar a todos daquela municipalidade que naquele dia, naquele horário, está tendo a convenção, seja ela presencial, virtual ou mista, como já foi perguntado. Tem uma outra pergunta aqui, doutora Carla, acerca dos 30%, não consegui entender direito, acerca dos 30% do sexo oposto na comissão provisória, há a possibilidade de impugnação do registro por o partido não estar de acordo com o novo entendimento do TSE? Acho que ele está falando, já entendi, Francisco, se eu estiver errada, se não foi isso que você está perguntando. Você está falando da consulta que o TSE respondeu sobre 30%, a exigência de 30%, né? Por gênero. Por gênero, nas comissões provisórias, na comissão executiva dos partidos. Ainda não há, na verdade, não existe, se vocês verem a consulta, não há uma punição, não ficou expressa uma punição, isso ficou... Na consulta, na resposta à consulta, ficou, na verdade, a critério do Congresso Nacional regular isso aí. Então, eu não vejo, se for na comissão, se você estiver se referindo a isso, na comissão provisória, no órgão de direção, não existe ainda uma previsão de punição ainda, não existe uma previsão de sanção, não existe uma norma, né, prevendo uma sanção ainda. Foi algo que o TSE debateu e que na consulta deixou claro que isso caberia ao Congresso Nacional. Na verdade, eventualmente criar alguma forma de sanção caso a direção partidária não obedeça esses 30% mínimo aí do sexo, de gênero, né, na comissão provisória, vai caber, na verdade, aí ao Congresso Nacional criar, eventualmente, algum tipo de norma e, eventualmente, algum tipo de sanção. O TSE ele não tem como punir porque não existe regramento para isso, né? Aqui tem o Robson, aqui no... Eu tenho uma observação tá, do seguinte. Aqui no Amazonas, o município de Amaturá, sem CNPJ, fizemos a ata nomeando os membros, registramos no cartório civil e a jurisdição da Receita Federal deste município fica em Tabatinga, ou seja, na fronteira. O contador está lá para resolver essa pendência e hoje a Receita indeferiu o pedido de CNPJ argumentando que o registro da ata tinha que ser no município de origem, sendo que no município não faz esse tipo de registro. E agora, como resolver? Bom, pelo que eu entendi aqui, Robson, você está dizendo que o registro dessa ata foi num cartório de uma outra cidade, que na cidade de Amaturá não tem o cartório para registrar, efetuar esse registro dessa ata. Se for essa realmente a sua dúvida, o que eu te sugiro é o seguinte: os cartórios eles são submetidos à Corregedoria Geral de Justiça, dos tribunais de justiça que ficam nas capitais. Então, o que eu te aconselho? Se não tem um cartório na sua cidade e teve que ser registrado noutra, você entra em contato com a Corregedoria via teletrabalho, como os tribunais estão funcionando, e pede que a Corregedoria emita uma certidão atestando que na sua cidade não tem um cartório que possa fazer esse tipo de registro e que por isso os documentos têm que ser registrados na cidade tal, na cidade mais próxima, não sei se é Tabatinga ou outra cidade que venha cobrir assim, esses serviços cartorários aí na sua região. Carla? Estou ouvindo, estou passando aqui. Maiara Gonzaga. A Maiara a gente já respondeu lá em cima. A Maiara respondemos.
que a possibilidade de substituição que a gente falou que precisa consultar o presidente, na verdade, né? Sobre a substituição precisa ser deliberado pela estadual, né? Porque é a estadual que nomeia as comissões provisórias. Os municípios que realizaram as convenções de forma presencial deverá registrar na ata física ou no CANDEX. Conforme a gente apresentou lá, caso decida fazer na ata física, vai registra na ata física, mas tem que submeter tudo, gente, vai ser pelo sistema CANDEX. Então, por isso que eu falei que é um retrabalho você fazer as duas coisas. Por isso que eu recomendei, nós recomendamos a questão do item 2 lá, você gravar é muito mais fácil, porque já que a gravação e o áudio vai substituir a assinatura e a ata física, então é melhor que você faça dessa forma, você grave e submeta a mídia para o TRE. Então, mas caso vocês façam opção por fazer na ata física, vai fazer na ata física e submeter lá no CANDEX. Quais as formas de participar dos treinamentos da Justiça Eleitoral no tocante ao CANDEX? A Justiça Eleitoral, em geral, os TREs, eles já estão já aí, se vocês entrarem no site do TRE da sua região, eles estão fazendo vários treinamentos aí já sobre registro de candidatura, qual o prazo para lançar no sistema. Semana passada mesmo eu vi que o TRE do Amapá, se não me engano, teve esse treinamento. Então, é importante vocês acompanhar aí no site da Justiça Eleitoral. Eles também encaminham isso por e-mail para a Secretaria dos Partidos ou um e-mail que está registrado lá no TRE. Eles encaminham isso. Mas vocês podem também estar ligando no TRE aí de vocês para verificarem isso. Quais as formas, em qual plataforma vocês irão disponibilizar esse slide? Vai ser no site do Republicanos, lá tem um campo específico, eu não, o secretário pode falar sobre isso, é no site do Republicanos, né, secretário? Na parte de secretaria, tem um link lá da secretaria, então lá vocês vão poder estar acessando esse material. O Olímpio, nós que somos advogados que possuímos assinatura digital para o registro da ata que venha constar nos presentes, a nossa assinatura não traria autenticidade e integridade ao documento assinando, garantido o não repúdio das informações contidas nela. Eu só, considero. Eu, pode falar. Só a nossa assinatura não traria autenticidade e integridade ao documento. Ele assinava pelos convencionais, tipo, validando que a resolução ela foi específica em relação a isso. Então, eu considero que o TSE ele deu quatro opções. Um, você querer agora substituir pela assinatura de uma pessoa só, eu considero muito arriscado. Também. E aí você estaria colocando em risco a convenção do seu município aí em uma eventual impugnação, não só por um eventual filiado, mas também pelo Ministério Público. Porque uma pessoa só assinando por todos, sendo que a Justiça Eleitoral deu quatro opções, né? Você pode pegar a lista de presença, o livro, levar para cada um assinar, você pode gravar. Então, assim, a Justiça Eleitoral deu várias opções. Ou todo mundo tem o certificado digital, então, se a Justiça Eleitoral ela quisesse ou permitisse que os advogados fizessem isso, ela iria prever isso na resolução, até porque, como precisa ter a democracia intrapartidária, logicamente ela vai exigir que tenha assinatura, sim, ali dos convencionais, entendeu, Olímpio? Já houve manifestação do TSE sobre a questão da necessidade de diretório estadual. Ah, isso é muito importante, Vitor, porque eu sempre estou sendo questionada sobre isso. Eu não sei se isso chegou até vocês, mas nós emitimos o informativo, mas nós vamos também subir lá no site do Republicanos, no link da secretaria. Nós emitimos um informativo no início do ano, porque existem várias informações desencontradas aí, algumas pessoas, inclusive sites na internet, que fala que precisa ter diretório constituído, diretório até a convenção, porque senão não vai participar da eleição. E aí, gente, nós emitimos esse informativo, essa informação não é correta. O TSE, em dezembro de 2019, ele julgou o registro do partido
Unidade Popular. E aí, realmente, havia uma divergência. Até agosto, o TSE, o precedente do TSE, era de que as comissões provisórias teriam validade de 180 dias e que, após isso, teria que ser diretório, realmente. Só que depois, não sei se vocês lembram, em 2019, nós tivemos a aprovação da Lei 13.831. Essa lei está sendo questionada no STF, através de uma ADI, e a ADI não foi, apesar da ADI não, da liminar não ter sido deferida nos autos da ADI, o que, que o TSE decidiu em dezembro de 2009 ao analisar o pedido de registro do Partido Unidade Popular? Ele decidiu que, como havia essa pendência ainda de manifestação pelo Supremo Tribunal Federal e não havia nenhuma ainda declaração de inconstitucionalidade, nem mesmo em medida liminar, porque foi a Procuradoria, na verdade, a PGR, que entrou com essa ADI pedindo a liminar para que fosse declarada inconstitucional a 13.831, porque a 13.831 ela ampliou as provisórias pela 13.831, ela pode ter a validade de até 8 anos. Então, a Procuradoria ela entrou com a ADI pedindo a liminar lá para que o STF suspendesse esse prazo. Só que essa liminar ela não foi concedida, e aí o TSE, o Tribunal Superior Eleitoral, em dezembro de 2019, ele decidiu que, como não há ainda nenhuma decisão definitiva nos autos dessa ADI, a Lei 13.831, ela está em vigor, é ela que é válida. Então, as comissões provisórias, elas têm o prazo aí de validade, podem ter o prazo de validade de até 8 anos. Então, essas informações que chegam até vocês, de que precisa ter diretório constituído para participar das eleições agora em 2020, não é uma informação correta. Então, está tranquilo, desde que vocês verifiquem aquilo que a gente já falou. O prazo aí de validade aí das comissões provisórias de vocês, se está vencendo, se está tudo ok, se está em vigência, e o prazo pode ser de até 8 anos. O modelo de edital nós vamos enviar. Alguém falou aqui sobre, o Gel falou alguma coisa aqui sobre a história do CNPJ, não saiu. Estou apreensivo. A pergunta é, o livro ATA deve estar rubricado? Lembra, gente, que a gente falou que a rubrica ela foi substituída agora pelo sistema Candex. Você vai submeter, na verdade, a lista e a ata lá no sistema Candex, né? Marcelo, presidente dos republicanos, mas tem alguma alteração na nomenclatura para todos? Tem que solicitar na Receita, PLB. Essa questão aqui, gente, muito importante, ó, sobre ano passado nós tivemos a alteração do nome, né, do partido, de PRB para republicanos, e o financeiro, a tesouraria, ele emitiu uma orientação para vocês aí, para vocês solicitarem essa alteração junto à Receita. Eu aconselho que vocês corram para fazer isso. Por quê? E aí, não tem nada a ver aqui, apesar de não ter nada a ver com a secretaria, secretário, eu entendo que é importante esclarecer isso aqui. Se você ainda não fez isso e você está com o nome de PRB, o que é que você pode ter de problema? Um exemplo, material de campanha. Um exemplo, um impresso, que você precisa colocar lá o CNPJ do partido, lá pequenininho, e a nota fiscal. Vocês podem ter um problema aí na prestação de conta de vocês, porque o nome do partido hoje ele é Republicanos, não é mais PRB. Então, por isso que a tesouraria, ela orientou com antecedência, na verdade foi bem no final do ano passado, quando a gente conseguiu até eliminar para que o partido já usasse o nome Republicanos, a tesouraria emitiu uma orientação para vocês solicitar essa alteração. Então, por cautela, é bom que vocês façam essa alteração aí da nomenclatura, é algo rápido que vocês fazem junto à Receita Federal, do nome daí do PRB para Republicanos. Até porque também o partido está trabalhando o novo nome dele aí nas urnas, nos municípios, nos estados, é importante que vocês trabalhem aí com esse novo nome.
Os municípios que ainda não atualizaram a razão social, a mesma coisa. Republicanos 10, eu não sei quem é aqui, os municípios que ainda não atualizaram a razão social de PRB para Republicanos e estão tendo problema de atendimento junto à Receita Federal. Como devemos prosseguir? Aí vocês precisam passar para a gente que tipo de problema. Vocês estão tendo problema para alterar o nome do PRB para Republicanos, é isso? E aí vocês precisam passar de forma mais clara o que que é, até para, se for o caso, a gente provocar também aqui a Receita Federal, né, Flávia? Através aqui da Secretaria, através do Diretório Nacional, provocar aqui a Secretaria Nacional da Receita Federal. A gente precisa saber que tipo de problemas precisa ter essas provas, na verdade, né? No Amazonas está tendo esse problema, né, Robson? Aqui a Selma, importante. Qual a data limite para os partidos estarem com suas diretorias, com a comissão provisória devidamente anotada até a data da convenção? Então, a convenção começa dia 31 de agosto. Você precisa estar antes disso, na verdade, antes de você soltar o edital, Selma, você precisa estar com essa comissão provisória devidamente anotada, sob pena de, inclusive, ser declarada a nulidade aí do edital e dessa convenção. Nessas eleições, o registro das candidaturas serão exclusivamente feitos pelo Candex, ou tem alguma exceção, exemplo, municípios com poucos eleitores. Valtei, o TSE, ele está também fazendo esse treinamento aí. Na verdade, os TREs estão fazendo esse treinamento aí em relação à questão dos registros de candidatura. Ainda haverá a possibilidade de você entregar a mídia, né, junto ao cartório eleitoral, mas tudo isso vai depender da situação aí do seu município. Então, por isso que a gente sempre orienta que vocês façam os treinamentos do sistema Candex, porque vai depender muito da situação do seu município. Porque, por exemplo, se a curva ela ficar ascendente aí no seu município as zonas eleitorais, os cartórios não abrir, você vai precisar informar, fazer o registro de candidatura através do sistema Candex. Então, você precisa treinar, né? Você precisa também estudar como que funciona o sistema Candex. Eu já respondi, Selma, boa tarde aqui no Rio Grande do Sul. A Receita Federal usa o parágrafo 2º do artigo 10 da 9.096. Os registros de atas e demais documentos de órgão de direção nacional, estadual, distrital e municipal devem ser registrados, realizados no cartório de registro civil da circunscrição do respectivo diretório partidário, inclusive o registro para fins de alteração. Aí aqui esse inclusive na verdade é uma interpretação, né? O registro para fins de alteração do responsável pelo CNPJ e alteração do nome cadastrado do PRB. Mas vocês vejam, gente, olha só, o parágrafo 2º na 9.096 ela fala diretório partidário. Vocês estão registrando, não é diretório partidário, vocês estão registrando comissão provisória. Quem é que nomeia a comissão provisória? Quem nomeia a comissão provisória é o órgão superior. Então, quem é? Por isso que a gente vai elaborar essa petição para vocês e mandar para vocês. Logicamente, vocês vão precisar de um advogado aí também para argumentar isso junto à Receita Federal. Quem é que nomeia a comissão provisória? É o órgão superior do partido que nomeia. Então, a ata vai ser elaborada por quem? Pelo estadual. Então, se é estadual que faz, como foi feito lá que o Robson explicou, que o Amazonas fez dessa forma, pelo que entendi do Robson, o Amazonas nomeou lá as comissões provisórias, fez uma ata aí lá em Manaus e
enviou aí para os municípios para fazer os registros aí junto à Receita Federal, aí na Secretaria da Receita Federal nos seus municípios. E alguns municípios não estão recebendo isso, aceitando. Mas aí o argumento é o quê? Do parágrafo 2º, ele fala de diretório, nós estamos falando de comissão provisória. E comissão provisória é diferente de diretório. Quem nomeia a comissão provisória é o órgão imediatamente superior, não é o municipal que auto se nomeia, entendeu? Então, assim, então esse já é um argumento. Nós vamos preparar essa petição aí, encaminhar para vocês, e vamos também provocar aqui o TSE, conforme a gente já explicou isso aqui para vocês. Devani está perguntando aqui sobre pode fazer a convenção no formato drive-in? Pode, Devani, desde que você regule isso. Eu oriento que vocês regulem isso antes, inclusive, é até uma boa ideia, e depois sai coletando lá as assinaturas, né, Devani, nos carros, e desde que tenha ali o distanciamento e a cautela também, higienização, não tem problema. Só tem cuidado para não fazer disso um comício, viu? Né, doutor Flávio? Que é uma convenção. Então tem que ter cuidado isso aí. Desde que você tenha uma região, estacionamento e algo fechado aí, pode fazer assim, não tem problema. Todos os candidatos têm que estar presentes. Se faltar por problemas pessoais, não poderá, ele ser candidato. É aconselhável que ele, que vai ser candidato, que ele esteja presente, né, André? Como é que ele vai submeter o nome e lá para ser candidato e não vai estar presente? Ele vai precisar ter eventualmente, o que pode acontecer é de um próprio filiado que queria ser candidato no lugar dele, impugnar isso aí. E também o próprio Ministério Público, né? Nas últimas eleições, colocamos que os candidatos foram escolhidos por aclamação, mas a doutora citou o artigo 23. Não, o Júnior colocou o seguinte: na última eleição, colocamos que os candidatos foram escolhidos por aclamação. A comissão provisória, ele pode, o que eu expliquei lá, o que nós explicamos lá no slide, Júnior, quem é que tem direito a voto, porque eventualmente as pessoas ficam sem saber, e vocês às vezes não sabem na hora que alguém argumentar, por exemplo, um filiado ou um grupo de filiados, e eventualmente, no caso de dissidência, argumentar: ah, nós somos filiados, nós temos direito a voto. Não. Quem tem direito a voto é aquele que está previsto no estatuto. Quem está previsto no estatuto, no nosso estatuto, é o artigo 23, e fala lá que são os membros da comissão provisória. Tem umas perguntas aqui que não tem pertinência, gente. Eu não vou responder só com base aqui sobre registro e sobre essa a questão da. Depois vocês podem passar aí para a secretaria, a gente responde. Essa questão de incompatibilização, senão a gente não vai sair daqui hoje. Boa tarde, a nossa comissão tem vigência até o mês 9. Então temos que pedir prorrogação. Olha aí, ó, a sua tem até o mês 9, olha só. Mês 9, na verdade, nós vamos ter 31 de agosto até 16 de agosto, nós vamos ter a convenção, Alexandra. Então, por exemplo, eu aconselho que você faça a prorrogação aí urgente aí dessa comissão provisória, porque se ela vencer aí antes do dia 16, como é que você vai fazer convenção? Como é que esse órgão vai fazer convenção se não vai estar devidamente anotado no TRE? Porque se vencer nesse período aí da convenção, o órgão ele vai cair. Então tem que fazer a prorrogação, sim. O vídeo vai ser disponibilizado, o material vai ser enviado. Pergunta: provisória municipal, o tesoureiro pode assumir as obrigações e funções do secretário? Eu não me recordo agora, tenho que ler aqui o estatuto. O secretário pode responder. Secretário, eu acho que pode não. Agora acho que a gente respondeu a maioria aqui, gente, das perguntas. E aí, essa questão eu vi que a maioria das perguntas aqui em relação ao nome, que vocês ainda têm muita dúvida, em relação ao nome do Republicanos, né? Que vocês, a maioria aqui, pelo que eu vi, tem gente que ainda não fez.
E essa questão do CNPJ, que conforme a gente já falou aqui, nós vamos revisar a petição e encaminhar aí para vocês, através do secretário, ele coloca no grupo para vocês, para que vocês possam aí estar utilizando, mas é importante que vocês tenham um profissional aí, um advogado e um contador aí auxiliando vocês nisso aí, porque vocês vão precisar aí, na verdade, dialogar aí com a Receita Federal. Tem algumas regiões aí que eu soube que a Secretaria da Receita Federal, inclusive, está fechada, entendeu, doutor Flávio? Por exemplo, eu recebi de um município de São Paulo, está fechada. Então, mas a gente vai provocar aqui também a corregedoria aqui do TSE sobre esse tema, porque eventualmente eles podem soltar uma orientação, né, doutor Flávio? Como não é só o Republicanos que está passando por isso, podem soltar uma orientação só, ainda mais nessa situação de pandemia, mas vocês precisam correr. Isso aí não quer dizer que você não tem que correr atrás de regularizar o CNPJ do partido. Porque se vocês não tiverem CNPJ, gente, vocês não vão, vocês vão ter problema. Eu já vi um TRE, acho que foi um TRE do Rio Grande do Norte. Eu vi uma orientação do TRE que eles não vão aceitar, isso vai inviabilizar, inclusive, o registro do DRAP do partido. E vocês também não podem ter movimentação de recursos, entendeu? Então, como é que vocês vão fazer a eleição sem CNPJ? Vocês precisam abrir conta bancária até dia 15 de agosto. Então, como é que vocês vão fazer a eleição sem CNPJ? Não tem como, entendeu? Vocês precisam regularizar, o CNPJ de vocês. É isso, gente. E aí nós vamos disponibilizar esse material e estamos à disposição aí. A secretaria, ela sempre passa as perguntas, ela repassa para a gente e a gente, na medida do possível, a gente tenta responder a vocês aí com a maior brevidade possível. É isso. Doutora, tem uma pergunta aí no final da Renata Segovia, 1644. Ah, é. Eu não baixei mais. Minha pergunta de hoje, peraí. O candidato que, por motivo desse, não puder estar presente na convenção, poderá ser representado por procurador? A pergunta é porque, nesses tempos de pandemia, já tivemos dois candidatos internados por Covid. Eu acho que nesse período, né, Renata, nós vamos ter muita gente nessa situação. Eu não me recordo o que, que fala o Estatuto do Republicano sobre isso. O que, que você acha, doutor Flávio? Eu acho, veja bem, essa situação é uma situação excepcional, né, que a Renata está colocando, e nós vamos ver um momento também muito peculiar, né, um momento excepcional. Eventualmente, se isso não for a regra, se o candidato, por exemplo, se ele tiver internado assim num hospital, eu não vejo nenhum problema. Agora, se ele tá convalescendo em casa, tem acesso à internet, ele pode pelo menos passar na reunião virtual e participar da convenção, né? Enfim, mas é uma situação que ela vai ser muito nova para a Justiça Eleitoral, diante do quadro que a gente está passando, né? Mas é importante isso que a Renata perguntou, porque, por exemplo, se eventualmente tiver alguém internado, né, doutor Flávio, que tenha realmente lá, inclusive tenha atestado e tudo com orientação, aí é importante, Renata, pegar uma procuração, alguém representando essa pessoa, né, com poderes para representar essa pessoa, mas é algo novo que tanto a Justiça Eleitoral quanto a gente vai precisar ter que se deparar agora, entendeu, Renata? E aí, isso ficar devidamente registrado também na ata, né, doutor Fábio? Sim, É, o motivo por motivo. excepcional, né? Porque por exemplo, é porque dessa pergunta ela dá margem a múltiplas interpretações. Por exemplo, esse pré-candidato, ele está internado com Covid.
Ah, mas ele momentaneamente ele está entubado, ele tá fora das suas faculdades mentais. Como é que ele vai ser representado se ele não vai poder nem outorgar uma procuração? Então são situações que, infelizmente, a justiça vai ter que se deparar com cada caso isoladamente e dada a peculiaridade em geral. Mas se tiver, repito, se recuperando em casa ou num local isolado e tendo acesso à internet, recomenda-se que participe. Se tiver internado, juntar depois um atestado assim do médico do hospital que estava internado e que por isso não pôde comparecer assim efetivamente. Eu vi aqui também uma situação que diz o seguinte: minha pergunta de hoje, nosso livro está registrado, as Folhas não está com o nome antigo RB. Esse vale agora Republicanos? Veja bem, ele vale se ainda tiver páginas em branco, mas se você puder já encerrar isso oportunamente e abrir um novo livro, melhor. Sendo que o que você registrar nele, você vai ter que depois passar para o Candex, né? Para o Candex, Então. aqui ó, o Alan Castilho, os cartórios estão pedindo o estatuto do partido original e registrado. Bom, esse estatuto original e registrado você consegue baixar pelo site do TSE, tem o link ali do que está valendo, né? E o TSE disponibiliza para download. Então aqui não está claro se é o cartório eleitoral ou se é o cartório de notas, né? Mas, enfim, esse estatuto você consegue via o site do TSE. Se for no cartório de notas, os cartórios eles conseguem baixar, fazer o download assim desses arquivos diretamente na máquina do escrevente lá, e aí ele pode validar assim aquele requerimento que o partido tiver solicitando. O que precisa é o TSE baixar e informar a Receita que há uma lei federal que mudou o nome do partido. Mas isso é importante. Olha só, essa questão não é uma lei federal que mudou o nome do partido. Quem mudou o nome do partido foi uma decisão liminar do TSE. Então, assim, isso não tem nada, não tem a ver com a questão do CNPJ, que é algo separado, viu, seu Jair? Então, assim, uma coisa é o CNPJ, outra coisa é o nome do partido. O nome do Republicanos, ele foi do PRB, foi alterado ano passado para Republicanos. E a tesouraria passou uma série de orientação para vocês, nos municípios, nos estados, de como proceder essas alterações junto à Receita Federal. Alguns municípios fizeram, alguns estados fizeram o dever de casa, outros não. Então, assim, é importante que vocês procurem, pelo menos, cadastrar isso junto à Receita Federal, para solicitar essa alteração. O Leandro, ele colocou aqui uma coisa importante, que no caso do RCAN, ele pode ser assinado por procuração. Sim, Leandro, mas a gente só está. Foi até bom, é boa a sua observação, mas a gente está argumentando assim, essa questão da procuração e também de ter esse cuidado e não relativizar tanto, para não ser, na verdade, uma regra geral, tipo, as pessoas não comparecerem à convenção e depois que serem, né, doutor Flávio, eventualmente quererem ser substituídos aí por uma procuração, ou evento, porque isso aí pode gerar, sim, uma arguição de nulidade pelo Ministério Público Eleitoral, dependendo da forma como for feito isso aí, na convenção, ou se isso não for devidamente registrado, como você colocou, desde que devidamente registrado, na ata de convenção, isso seja feito de forma prévia, né? Então, assim, tem que ter todo esse cuidado justamente para evitar qualquer tipo de arguição de nulidade. É isso, gente. Acho que a gente respondeu a maioria das perguntas.
Doutora, conseguiu ver as demais que estão aí também? As observações da Valferneia? Mais abaixo? Não. É porque cada vez mais vai chegando, né? Nós deixamos abertos também para perguntarem. O estatuto atualizado, ele realmente, Valternei, ele não vai estar lá, até porque o estatuto atualizado, ele ainda não foi ainda julgado pelo TSE. Então, o atualizado, que é aquele que alterou ano passado, que alterou o nome do republicano, esse estatuto, ele realmente não está lá no site TSE, porque o TSE ainda precisa analisar. O TSE, ele deferiu uma liminar, essa liminar é válida, a certidão, se você emitir a certidão hoje no site do TSE lá, no SGIP, vai sair nome do republicano. Se você clicar lá no site do TSE, aparece o nome do republicano já, o próprio TSE já atualizou. Então, não existe razão para o banco não aceitar essa alteração que já consta no site do TSE, até porque o registro do partido, as alterações do estatuto para efeitos civis, ou seja, banco, para a Receita Federal, é aquela que é feita no cartório, é aquela que é registrada no cartório, que já foi enviado, salvo engano, a ata para vocês com esse registro. Então, quando é feito o registro lá no cartório, esse registro, ele é válido para efeitos civis, ou seja, para banco, Receita Federal, para fins comerciais, esse registro, ele é válido, sim, para alterações. Então, aí lá no site do TSE, o novo só vai constar após o deferimento do TSE aí das alterações que, conforme o andamento, está previsto para quando o TSE retornar, está previsto para a pauta aí o julgamento desse estatuto. Mas demora para subir lá no site do TSE, o TSE demora porque vai precisar lavrar acórdão, para depois, só depois que eles vão poder, que o acordo for lavrado e for publicado, é que eles vão subir lá para o site do TSE. O estatuto que o doutor Flávio está falando é um estatuto antigo, inclusive é com ele, é com base nele que a gente está fazendo referência também nesse material. Uma pergunta, Carla, assim, por conta dessa questão da Valternéia, né? Nós temos uma liminar que autorizou a alteração do partido, né? Eu acho que, se fosse o caso, poderia ser disponibilizada uma cópia dessa liminar para a secretaria mandar para os estados, e aí os estados e as municipais iriam fazer as alterações assim junto às instituições financeiras, né? Poderia ser uma alternativa nisso daí. Encaminhar a decisão liminar, né? A decisão liminar, Outra coisa que eu acho muito importante para quem tem token e que não é advogado, que queira assinar um documento em PDF, né? Eu vou compartilhar com vocês. Eu recentemente eu tive que fazer uma petição junto ao Supremo, e para minha surpresa nós temos vários tipos de processos eletrônicos a nível Brasil. São mais de 30 tipos de plataforma que a justiça utiliza, e o Supremo baixou agora um assinador eletrônico muito interessante. Eu vou mandar para o secretário para ele poder encaminhar para vocês, que é do SERPRO. Então isso tem uma validade assim para você poder encaminhar documentos, ofícios. Então se vocês tiverem o token pelo CPF de vocês, vinculado à Receita, vocês conseguem assinar. É bem interessante, eu acho que vai ser uma boa plataforma
para assinar documentos internos e para encaminhar para repartições públicas também. Aí a briga está falando aqui em Taboão da Serra, nós fizemos logo em 2019 e até agora não alterou. Aí vocês precisam diligenciar junto à Receita Federal, onde vocês solicitaram o contador e o advogado de vocês, para que para verificarem por que que ainda não saiu, entendeu, Drica? O Francisco coloca, na verdade, o que deveria ocorrer é que a Justiça Eleitoral deveria eletronicamente notificar a Receita Federal para que as alterações do CNPJ sejam automáticas, mas não existe essa previsão legal, entendeu, Francisco? Então, a Justiça Eleitoral não tem essa obrigação, porque não existe essa obrigação legal. Isso é uma obrigação do partido. E à medida, por exemplo, como você colocou aqui, o presidente deve tomar posse do CNPJ automaticamente. Não. Se altera a direção municipal, se altera tesoureiro, presidente, o partido precisa fazer isso junto à Receita Federal, essas alterações, entendeu? Então, é um trabalho do partido, não existe essa previsão legal de que isso seja feito o nome, em relação ao nome, alteração de forma automática na Receita Federal, até porque são órgãos independentes. Apesar do TSE ter convênio com a Receita Federal, são órgãos totalmente independentes. O Lucas está falando, o estatuto, tanto no TSE e no site do partido, ainda é PRB. No site do TSE, vocês realmente vão encontrar o último que foi registrado, Lucas, que é PRB ainda, conforme eu já coloquei. O novo ainda vai ser analisado, apesar de ter uma liminar, ou seja, o relator, ele antecipou a decisão dele, porque nós solicitamos para que a gente pudesse utilizar o nome do partido. Apesar de ter essa decisão liminar, o último estatuto ele só vai subir após o acordo, a aprovação do TSE do estatuto, publicação do acordo, elaboração do acordo, e aí sim que eles sobem com esse estatuto novo lá para o site do TSE. A Walter Lea falou, doutor Flávio, que levou a cópia que a secretaria encaminhou, imagino que seja da decisão, mas o banco não aceitou. Eles verificam no site. É porque o que que acontece? Eu vejo o seguinte, com essa cópia da decisão liminar devidamente encaminhada, né, ou autenticada, ou com uma assim com um token assim testando a veracidade daquilo, o ideal é que saia até padrão, a gente pediu uma certidão no TSE e aí entrega para a secretaria encaminha para eles, entendeu? Com essa cópia da liminar, né? A burocracia confere com o original que eles vão ter que atestar, né? Então aí consegue alterar assim o nome, né? O Lucas colocou assim: quando fui registrar as comissões provisórias municipais, o cartório não aceitou o estatuto PRB por essa certidão ser republicana, porque você precisava levar o estatuto novo com essa decisão, inclusive essa decisão liminar acompanhada da certidão atualizada aí do site do TSE. O Marco Aurélio está perguntando sobre treinamento do Candex, conforme a gente já informou aqui, se precisa acompanhar aí no TRE da sua região, Marco Aurélio. Se você é de São Paulo, o TRE de São Paulo, ele vai disponibilizar isso. Aconselho que você entre e ou eventualmente também contacte aí a estadual, porque o TRE comunica também as direções estaduais e municipais sobre esse treinamento. Aí o Marquinhos Cardoso, ele falou, no caso do banco, nós aqui em São José do Rio Preto juntamos as certidões de homologação do partido no TSE, encaminhamos um e-mail à Superintendência do Banco do Brasil e deu certo. Olha só, exatamente, Marquinhos, é exatamente isso aí. Tem que provocar
a superintendência do banco, né? Dependendo de que banco for. Porque está errado a regional não aceitar, já que tem certidão do TSE, tem decisão, então o diretório municipal precisa provocar também aí a superintendência do banco aí, juntando toda a documentação e fazendo essa argumentação toda, que existe inclusive uma decisão liminar alterando o nome do partido. No nosso, o Robson, no nosso município, registramos na Receita Federal Republicano e o banco procedeu à abertura de conta, porque cada banco ele procede de uma forma. Robson, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Parabéns, organizadores. Voltei. Alguém mais tem alguma pergunta, gente? Depois do Valtei. Alguém, por exemplo, Alexandro Silva, quer fazer alguma pergunta? O meu amigo Marcos Alcântara, de São Paulo, capital, quer fazer uma pergunta? Vereadora Luciana, Geraldo Amaral, Walter Neia, Alan Castilho, mais alguém? Evandro, boa tarde a todos. Sou Alan Castilho, tudo bem? Tudo. Evandro, apenas insistir, onde eu estou, claro, apenas insistir nessa questão do CNPJ, não é? Os cartórios estão obstaculando ao máximo, ao máximo. Agora, algumas cidades do interior, algumas comissões provisórias até conseguiram, doutora Carla. Em outras, Olha. não, né? Em outras, não. Inclusive até, doutor Flávio, a questão do estatuto, eles querem estatuto assinado, autenticado, rubricado, quer dizer, eles criam toda a dificuldade para que esse registro possa ser feito. Então, inclusive, eu tenho uma reunião daqui a pouquinho com o nosso advogado, doutor Pablo, né, para a gente, o nosso contador, doutor Silvio, para que nós possamos novamente discutir essa questão do CNPJ, porque o prazo está se exaurindo, o tempo está passando, a gente não consegue resolver de jeito nenhum, apesar das custas que eles estão pedindo, quase R$ 500 em cada cidade, entendeu? E os cartórios, vocês conhecem como é que funciona, não é fácil, não é fácil. Então, apenas insistir, ao mesmo tempo aqui, em nome do Rio Grande do Norte, agradecer as orientações da doutora Carla, doutor Flávio, e mais uma vez expressar aqui a minha atenção, meu carinho pelo nosso secretário-geral, doutor Evandro. A todos. Alan, eu acho que vocês estão corretíssimo. Na sexta-feira nós conversamos também com um representante também de Minas Gerais. E assim, se você também puder pedir para o doutor Pablo também eventualmente mandar um zap, a secretaria tem o nosso número aqui, o meu número. O que que eu orientei, combinei com Minas Gerais também? Porque me parece que existe, na verdade, tipo um cartel, inclusive os sindicatos dos cartórios parece que estão unidos em relação a isso aí. E aí, pelo menos em Minas Gerais, o que que a gente combinou? De provocar, a gente provocar aqui no TSE, ele ia provocar lá no TRE, também de Minas Gerais, porque eu acho que se todos os partidos passarem a provocar a Justiça Eleitoral através da corregedoria, a Justiça Eleitoral vai ter que se manifestar, entendeu, Alan? Sobre isso. Porque realmente é um absurdo criar uma regra no meio do caminho. E aquilo que a gente falou, e aí pode ser um argumento para você até utilizar com o doutor Pablo. O parágrafo 2º do artigo 10, lá da 9.096, ele fala sobre diretório. E no caso aí não é diretório. Agora, isso não isenta de que a estadual ela tem uma ata registrada, porque para você realmente criar realmente um órgão partidário, ou para você criar uma comissão provisória, você precisa ter uma ata realmente, a ata de nomeação. Essa ata precisa ser registrada, mas não precisaria, além de ser registrada pela estadual, nomeando todas as provisórias, ainda sair nomeando, ainda as municipais terem que também registrar isso novamente no município. Isso é absurdo.
Mas é exatamente isso, doutora Carla. Eles não aceitam uma ata, não é, de reunião da estadual nossa aqui, não é, nomeando a comissão provisória de 2, 3, 4, 5 cidades. Não, eles querem que cada município registre. Ora, a própria comissão provisória, ela não poderá se formar sozinha. Quem vai decidir pela formação da comissão provisória é a executiva estadual. Então, somos nós da executiva estadual que vamos dizer quais serão os membros da comissão provisória naquele município. Entretanto, os cartórios exigem que seja feita uma ata, né, de uma reunião deles lá e que possa essa ata ser registrada no cartório local. Né? Eu tenho uma observação aí, Alan. Pois não, doutor Flávio. É o seguinte, esquece num primeiro momento que é a questão do registro de uma ata de partido político. Tá? Vamos pensar o seguinte, é uma ata de uma assembleia de condomínio. Tá? Qual o custo disso, em média, aí no Rio Grande do Norte? Porque você tem uma tabela, que não é da ANOREG, é uma tabela da Corregedoria Geral de Justiça, por exemplo, do TJRN, que vai fixar o valor do reconhecimento de firma, do valor de autenticação de documento, do valor do registro de uma ata num cartório de títulos e documentos. Porque veja bem, se porventura os cartórios, junto com a ANOREG, estão assim aguçados em tirar dinheiro das agremiações partidárias, fora de um parâmetro de razoabilidade, entendeu? Aí eu acho que tanto nessa questão da Corregedoria dos Regionais Eleitorais, como do TSE, como da Corregedoria Geral de Justiça do TJRN, tem que ser acionadas. Porque, por exemplo, eu não posso ter, para um registro de uma ata, eu vou te dar um exemplo aqui de Brasília. Um registro de uma ata de uma assembleia condominial aqui vai sair 100, cento e poucos reais aproximadamente, num cartório de títulos e documentos. Tá? Eu não posso chegar a ter nesse mesmo cartório um valor de R$500 para uma ata que vai instituir um diretório de um partido político. Não tem sentido isso. Eu tenho que ter um parâmetro de registro de documentos, entendeu? Então, eu tô colocando essa observação que é justamente para a gente poder pensar numa forma, viu, doutora Carla, de como é que nós vamos acionar sucessivamente a corregedoria, seja eleitoral... Mas o problema é justamente isso, doutor Flávio, é que não existe, a ANOREG não existe, na verdade, cada tabelião ele quer exigir mais do que a ANOREG, ele deu uma orientação e aí cada tabelião está querendo acrescentar mais documentos. Eu tenho aqui, por exemplo, um grupo que eu recebi de Pernambuco. Tem lugar que está exigindo a declaração do presidente estadual, que a lei nem prevê isso, entendeu? A lei nunca nem previu isso. Uma declaração da estadual, além da ata, que é uma declaração do presidente da estadual, e na verdade acaba que, né, Alan, eles acaba que o que acontece? Vence os dirigentes partidários municipais no cansaço, porque vocês precisam regularizar o partido para até poder abrir conta e tudo, e aí acaba vencendo os dirigentes partidários no cansaço. É o que acontece em Minas, eles estão cobrando R$650, doutor Flávio, por ata, entendeu? Só você, doutor Paulo, na sexta-feira passada, para que a gente possa fazer o levantamento e recorrer à corregedoria. Não tem o que fazer. Essa normativa da Receita Federal, ela tem que ser atacada. Ela tem que ser atacada. Entendeu? Porque assim, o nosso problema, se não tivesse a normativa da Receita Federal, estava tranquilo. Não é? Mas o problema. E eles se agarram nisso. Então, penso eu que tem que ser atacada a normativa da Receita Federal e o tratamento dado pela Receita aos partidos. É um tratamento diferente do que a gente vinha vivendo anteriormente. E isso, os eleitoralistas aqui do Estado, né, estão assim, buscando
uma discussão junto ao TRE para tentar uma solução, mas não consegue, porque o TSE, o TRE ou o TSE pensa de um jeito e a Receita Federal de um outro jeito. E aí o cartório está lá no meio do caminho, né, querendo, de maneira muito apetitosa, né, lucrar. Essa é a verdade. Doutor Flávio? E aí nós ficamos na dificuldade, porque, Evandro, as pessoas do interior, né, os amigos do interior lá, muitas vezes não têm condições. E o partido para pagar, como é que ele vai pagar se ele não tem receita lá? É, sim, mais um problema. Porque veja bem, eu até postei aqui no chat o seguinte, até para vocês fazerem a provocação também nas corregedorias dentro dos estados, suscitando o artigo 5º, inciso 2 da Constituição Federal. Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Ora, você não pode ser compelido a pagar algo que não está efetivamente previsto. Quem tem, quem tem a competência para baixar os valores dos atos notariais é o Tribunal de Justiça Estadual de cada uma das 27 unidades da Federação. A exigência da dessa documentação, tudo passa por uma questão da corregedoria. Por exemplo, aí no Rio Grande do Norte, Alan, eu acho que caberia um bate-papo do Pablo também, assim, complementar a isso que a gente está conversando, com o Erval. Sim. O Erval, para quem não sabe, Erval é um juiz de direito no Estado, é uma das referências do direito eleitoral aí no Rio Grande do Norte, e presidente da Associação dos Magistrados, né? É meu colega na AMB, que eu saí do tribunal, mas continuo filiado à Magis DF, que é a associação aqui do DF, e à Associação dos Magistrados do Brasil, a AMB. E eu acho que vale um bate-papo com o Erval. O Erval é um cara muito sensível, muito justo nessa questão, para a gente poder tentar encaminhar da melhor forma possível aí no Estado. Alguém falou do meu nome, acho que foi o Leandro, não sei. Leandro. O grande problema, viu, Alan? Boa tarde a todos. Né? Boa tarde, doutor Evandro. Boa tarde, doutora Carla. Boa tarde. Só para contribuir. A questão é o seguinte: se nós pegarmos e fizermos esse requerimento direto nas corregedorias, nós temos um grande problema. Qual? Porque todas as comissões provisórias que são com seus CNPJs com problema, elas estão tendo que agendar um atendimento junto à Receita Federal no local. Nossa! Se ela for e for cobrar dessa ata, ela vai ter que apresentar essa defesa in loco. Ela apresentando essa defesa in loco, ela vai ter que aguardar a resposta dessa defesa. E como o tempo já é exíguo, pode acontecer de não ser possível haver essa resposta em tempo hábil antes de haver a convenção partidária. Porque nós temos lugares aqui em Minas que são remotos, eles estão levando uma média de 45 dias para poder marcar um atendimento presencial por causa da Covid-19. Então, eu acredito que da mesma forma que nós temos problemas remotos aqui, de acesso remoto, né, eu tenho certeza que em alguns lugares do país também está tendo esse problema. Então, eu acho que fazer o requerimento in loco, direto na Receita, pode causar um dano que pode atrapalhar a questão da convenção partidária, entendeu? Vai demorar, Leandro, mais, né, doutor Leandro? É por isso que eu penso, senhores e senhoras, nós temos que atacar essa decisão da Receita Federal, entendeu? É por isso que nós devemos atacar a normativa da Receita Federal, porque é o que está nos trazendo o problema hoje, né? Porque a gente vai mudar o nome do partido, a gente vai... uma série de coisas. Então, nosso problema está hoje, principalmente, na questão da Receita Federal. Nós aqui, Leandro, temos essa dificuldade, né? A Receita Federal aqui em Natal só tem um ponto de atendimento, sem funcionário praticamente, e você tem que agendar, né, e o ponto de atendimento em Mossoró, né, lá na terra do Dr. Porque o TJ, as corregedorias dos TJs, eles têm competência para poder gerir toda essa questão cartorial.
Mas só que o problema dessa cobrança, ela não é de gerência dos TJRS, né? É, então, pode acontecer TJ emitir parecer... Por que dos TRFs, Leandro? Dos TFs, né? Da Justiça Federal. Porque a Receita é ligada à Receita Federal e não à Receita Federal. É ligada à Justiça Eleitoral. Mas veja bem... A Justiça Federal, não à TJ. Porque, mas veja bem, é porque são coisas distintas. A questão dos custos de 500, 600 reais e eventuais exigências, isso a corregedoria nos estados, ela funcionaria. Me veio até na cabeça o seguinte, que o secretário Evandro poderia entrar em contato também com cada dirigente estadual das 27 unidades da federação, e aonde o partido tiver deputados estaduais, esses deputados estaduais ou federais fazerem a interlocução diretamente também nas corregedorias. Eu acho porque os órgãos de direção dos tribunais, eles são muito políticos, né? Então não se está levando um pleito fora de uma realidade, de uma normalidade, né? Por exemplo, em Minas, Gilberto Abramo poderia ajudar fazer uma interlocução junto à Corregedoria de Justiça, entendeu? Porque não adianta nem ele procurar o desembargador-presidente, porque isso é competência exclusiva da Corregedoria, tá? Quando a gente fala da Receita Federal, por isso que me chamou a atenção, a sua colocação da Justiça Federal. Se nós fôssemos impugnar efetivamente essa normativa da Receita Federal, aí sim, através de um mandado de segurança, alguma coisa nesse sentido, aí sim a competência seria da Justiça Federal, né? Eu posso estar partindo da premissa equivocada, sim. Mas o que eu captei que vocês colocaram? Cada cartório, dentro dos 27 estados e do Distrito Federal, estão agindo de uma forma desgovernada. Cada qual decide como vai agir. Então, para isso, por exemplo, não é a ANOREG, que é a associação, que seria o grande sindicato deles, o guarda-chuva deles, que vai chegar e vai pautar valor de custas, ou regramento. Esse regramento, ele tem que ser dado, esse direcionamento, pelas corregedorias, né? E ainda alertando, muitas vezes, a maioria desses corregedores, ou vice-presidentes, ou presidentes de tribunais de justiça, dos 27 estados e do DF, já tiveram na Justiça Eleitoral. Então, sabem da situação da emergência. Nós temos, por exemplo, o corregedor também. Eu acho que isso, essa ideia que está vindo aqui, que a gente está construindo conjuntamente, teria que se atacar também, além das corregedorias de justiça, as corregedorias estaduais da Justiça Eleitoral. Por quê? Por exemplo... Mas essa foi a orientação, foi o que nós conversamos, né, doutor Leandro, na sexta, doutor Flávio. E assim, a ideia é que eu também penso que a gente deve provocar a corregedoria do Tribunal Superior Eleitoral. Sim, sim, eu concordo contigo. Porque existe na lei essa exigência... Só para concluir um raciocínio. O corregedor dos TRS e o presidente dos TRS, eles são cargos privativos dos desembargadores da Justiça Comum. Ora, então se nós atuarmos nas três pontas de corregedoria, TSE, a Corregedoria Geral Eleitoral, TSE, Corregedoria Eleitoral do Rio Grande do Norte, Minas Gerais, de todos os estados, assim, nós vamos estar atingindo isso nos tribunais regionais eleitorais e as corregedorias gerais de justiça, porque a competência para os atos e tabelas de emolumentos cartorários é da corregedoria de justiça de cada estado.
A gente fecharia, assim como um todo, essa questão numa estratégia conjunta. Doutor Flávio, mas a grande questão... Pode falar, Carlos. Questão... Pode falar, Leandro. É com a exigibilidade dessa ata notarial registrada. Se a questão principal é impugnar essa questão de não haver essa exigibilidade, está no TJ, tem essa questão de cobrança. A sua internet picotou num... Ela pega regularmente a questão da cobrança. Repete, por gentileza. Por mais que os TJs... Vou repetir tudo. Tá bom? Tá, melhorou? Tá todo mundo me ouvindo? Então, Flávio, a tua internet está muito seguinte, bem, Flávio. Se nós... A tua internet está muito ruim, a tua internet. Dá uma ajeitada aí, olha aí o que foi. Está muito ruim a sua internet. Não, mas a gente aqui, eu também não estou ouvindo você direito, não, gente. Agora... Melhorou? É. Pode falar, doutora. Nós até entendo que sejam os TJs que têm que ser provocados, ok? Mas os TRE. Mas a questão de impugnar a exigibilidade disso pela Receita Federal, ela só vai acatar uma decisão da Justiça Federal, são desse ato normativo em si, a correlação desses dados. Ah, quando a gente for no TJ, ele vai falar que não pode legislar porque foi ela que emitiu a instrução, né? Exatamente. Então, nós podemos questionar o valor, mas a exigibilidade, só a Justiça Federal é que vai ter condição de retirar, vamos dizer assim, que isso seja exigido. Entendi. Eu acho que a gente... eu concordo, doutor Leandro, com o senhor, só que, por exemplo, para a gente entrar no mandado de segurança, nós precisamos de provas, né? Então, a gente precisaria de documentos aí, principalmente do senhor e do doutor Alan, para a gente entrar aqui. Mas, paralelo a isso, como o TSL tem convênio com a Receita Federal, eu ainda insisto que a gente pode sim também provocar a Corregedoria Geral Eleitoral para que ela entre nesse circuito, inclusive, eventualmente, o próprio ministro Barroso, que é o presidente do TSE, porque eles têm convênio com a Receita Federal. Então, assim, para que ele possa estar dirimindo, porque não está prejudicando só republicanos. Eu tenho visto aqui nos grupos, o pessoal está desesperado. E aí, olha só o que está acontecendo, doutor Leandro. Eu vi que no Pernambuco, aqui num grupo que eu faço parte, até que o doutor Eval faz parte, Flávio, teve uma pessoa que falou assim, a Receita Federal aqui no Pernambuco está aceitando uma petição. Quer dizer, você faz uma petição para a Secretaria da Receita Federal explicando, defendendo, dizendo o seguinte, olha, isso não está previsto na lei do partido político. A lei do partido político se refere a diretório e não comissão provisória. Comissão provisória é o quê? É um órgão que vai organizar o partido na região, então não é um órgão definitivo. Então, essa exigência contraria a lei 9.096. E aí, lá no Pernambuco, eu tive notícia aqui nesse grupo, que lá no Pernambuco eles estão conseguindo, através de uma petição, mas aí tem que provocar a Secretaria da Receita Federal, entendeu, Flávio? Tem que provocar através dessa petição, explicando que a exigência deles é descabida, porque é uma comissão provisória e não um diretório. Aí é diferente, entendeu? E aí, em Pernambuco, assim, estão conseguindo. Mas tem outros estados que não estão conseguindo, entendeu? Doutora Carla, é o seguinte, a administração pública, ela tem a prerrogativa de revogar os próprios atos. Necessariamente não tem que ser pela Justiça Eleitoral, né? Uma decisão federal, de um juiz federal.
a própria Receita pode revogar essa, esse dispositivo que está aí na norma, atrapalhando a vida de todo mundo, entendeu? Então, é importante realmente essa, essa incursão dos deputados federais e estaduais na questão da, da Receita Federal, do presidente da Receita, do diretor-geral da Receita Federal. Ele próprio pode revogar isso aí, sem a necessária decisão judicial federal. Para encaminhar isso aqui, gente, a gente pode combinar assim, logicamente, nós do jurídico aqui vamos pensar da nossa parte, como que a gente pode fazer. Eu penso ainda que, eu não acho que Receita Federal vá de bom grado, eu sei que eles podem, na verdade, ele pode corrigir, eles podem corrigir isso aí de bom grado. Não acredito que ele que vá fazer isso, que vá voltar atrás, até porque o problema já está feito. Eu acho que a gente precisa acionar, de alguma forma, a Justiça Eleitoral e acionar a Justiça Federal através de um mandado de segurança, porque a gente não tem tempo para esperar a boa vontade também. Logicamente, se os nossos deputados puderem entrar e puderem atuar, vai ser bom, mas a gente também não pode ficar esperando, porque são... Na verdade, são todos os estados da região, todos os estados do Brasil, Flávio, estão com esse problema, entendeu? Então, a gente não vai poder... Dia 15 de agosto, eles precisam tirar... Está com o CNPJ regular para abrir conta bancária, porque essa data ainda não foi alterada pela Justiça Eleitoral. Então, a data que está valendo é 15 de agosto, entendeu? Para os partidos ter a conta de campanha, né? Então, se a gente não fizer isso, as provisórias vão ser prejudicadas, entendeu? Eu acho que... Doutor Flávio, só uma intervenção, só dentro do que ela disse aqui, eu acho que quem pode ajudar muito também são os órgãos da OAB, porque a OAB, ela tem um órgão competente, né, responsável por essa questão temática eleitoral. Aqui no nosso estado é o Raimundo Cândido Júnior, né? Júnior não, Neto. Eu já entrei em contato já, né, para assim que chegar essa documentação, nós irmos juntos ao TRE para despacharmos direto com o presidente do TRE, como nós tínhamos conversado na sexta-feira, né, doutora Carla? O TRE, a OAB, ela tem muita força, né, em relação a isso. Ela pode ajudar muito aos nossos amigos causídicos, né, que estiverem espalhados aí pelas 27 unidades, para poder chegar de forma mais rápida aos presidentes dos TREs locais, né? Aqui veja bem, aqui até o Raimundo é nosso colega, Carlos, lá da Abradep. Uhum. Entendeu? Mas ele é uma pessoa muito bacana. Aí em Minas tem a Patrícia Henriques, que assumiu, pode dar uma ajuda também, conversar lá no próprio tribunal, assim, do tribunal. Mas a OAB, você tem que ver uma coisa, ela está muito fragmentada e está em rota de colisão com o governo. Então, ela pode também nos atrapalhar em algumas situações. Uhum. Entendeu? Então, por exemplo, Minas é uma situação à parte, entendeu? A Santa Catarina também, o pessoal ligado ao Horn, né? Mas você vai subindo, principalmente para o lado mais assim da região norte e nordeste, você começa a ter alguns problemas, quando um alinhamento com Santa Cruz, e aí começa uma confusão grande. Então, só uma observação, Leandro, que para deixar claro, porque o caminho, se o Santa Cruz estivesse numa outra sintonia, era super válido, mas ele não está nessa toada de convergir, entendeu? Mas vamos ver isso tudo e a gente volta a se falar, com certeza. Mais alguma coisa? Evandro?
Doutor, diga. Só uma questão que já está sendo bastante debatido, né? Puxado pelo Alan, puxado pelo Leandro, e essa questão junto à receita, né? Aí uma pergunta minha, por mais que os deputados conversem nas suas corregedorias, nós vamos ter tempo hábil para tentar, para conseguir reverter isso? Já não seria melhor a gente fazer algo mais pontual aqui? Que se der errado aqui, não adianta o pessoal fazer embaixo. E se der certo aqui, tudo que o pessoal está fazendo embaixo já vai facilitar. Eu acho, antes, porque qual é a minha preocupação? Tá? São dois pontos que eu gostaria de colocar, assim, de compartilhar. Eu acho que, por exemplo, se a bancada federal do nosso partido tiver uma audiência com o Paulo Guedes, eu acho que pode ajudar até a resolver. A minha outra preocupação é o seguinte, vamos pensar de uma outra forma. Tá? A gente judicializa essa questão e entramos com mandado de segurança contra a Receita Federal aqui em Brasília, um exemplo. Tá? Se a gente tiver uma liminar indeferindo, aí, com perdão da palavra, a vaca foi para o brejo. Entendeu? Então, eu acho que o mandato de segurança, judicializar, aí sim, na Justiça Federal, e a gente tem que ter muita certeza de que a gente vai arrancar essa liminar. É algo que é imprevisível. Se a gente articulasse, doutor Flávio, com outros partidos, porque isso não é só um privilégio do republicano. Então, nós, tem outros partidos também aí que, inclusive, faz parte do Centrão, que com certeza também está passando pelo mesmo problema, entendeu? É por isso que eu acho que uma conversa com o Paulo Guedes na próxima semana resolve. Entendeu? Eu acho que tem que ser acionado Paulo Guedes e o próprio Ramos, né, nesse tipo de interlocução, porque isso resolve-se numa canetada só. Entendeu? Porque se judicializar, nós temos que ter... Eu vou dar um exemplo para vocês, sem citar nomes. Nós tivemos, há cerca de alguns anos atrás, uma situação que eu cheguei a cogitar, assim, por uma nítida afronta ao direito de um cliente nosso, impetrar um mandado de segurança contra um determinado setor da administração pública federal. Só que a Justiça Federal, ela, assim como a Justiça do Trabalho, ela é mais pró-trabalhador. A Justiça Federal, via de regra, ela é mais pró-União. Então, a chance de nós perdermos numa questão de liminar, naquele momento, foi muito alta. O que eu reputo, 50% é uma chance alta de você ser derrotado. Porque você tem, eu tenho 50% de chance de ganhar, eliminar. Mas 50% de chance de você perder também é muito alto. E aí, o que nós optamos? Nós usamos outros caminhos e uma questão de uma estratégia política de imprensa que a gente conseguiu demover aquele órgão da administração pública federal, entendeu? Sem criar um problema maior. Porque você imagina a gente chegar e encarar uma situação num processo assim, de âmbito administrativo com uma liminar da Justiça Federal sendo negada o direito em favor do cliente. Isso é um absurdo. Então, eu tenho muita cautela quanto a isso. Porque se a gente pega uma decisão indeferida se eliminar, aí nós vamos ter um problema sério. Eu acho que uma conversa com o Paulo Guedes chama o secretário da Receita, e por que a questão do Ramos? Você vai jogar o negócio para cima para vir descendo goela abaixo. Esse assunto tem que ser resolvido. Né?
eu acho, mais prudente do que a gente ajuizar. Nós estamos numa ADI, só para compartilhar, assim, o doutor Carlos sabe bem disso, com 22 partidos aproximadamente, tem desde a esquerda, tem os do centro, né, e envolvendo questão de interesse comum na questão de prestação de contas, né, contra uma resolução do TSE, essa ADI tá no Supremo. Mas, salvo engano, eu não me recordo agora como é que está essa questão da apreciação da liminar. Foi o ministro Gilmar e o ministro pediu informações. Então, a gente tem que fazer uma onda que seja favorável à solução desse nosso problema. Acho que, politicamente, viu, Ivan? Passa por um pedido de audiência, de hoje para amanhã, um pedido de audiência para alguém da Nacional, da bancada, solicitar uma audiência com o Paulo Guedes e levar o problema aqui em direito. É um problema que afeta todos os partidos de forma assim discriminada. Entendi. Está certo, mas vamos tocar aqui que já faltam 20 para 6. Opa! Né? 20 para 6. E vamos pensar aqui, de hoje para amanhã, o que a gente pode tocar aqui junto com o presidente e a bancada. Tá? Fechado. Tá certo, doutor, doutora? Mais alguma coisa? Não, aí, paralelo a isso, Leandro, como a gente tinha, doutor Leandro, como a gente tinha conversado na sexta, eu rascunhei alguma coisa aqui, eu vou te encaminhar, porque se você também conseguir aí juntar a OAB, como você tinha pensado, né? Já ajuda, né? Já é uma decisão. E o Alan também, Alan, se você quiser também pedir para o doutor Pablo também entrar em contato, porque é importante a gente, do jurídico, né, doutor Leandro, estar em contato para a gente tentar alinhar e tentar ir a paralelo a tudo isso, e para não ficar parado, a gente precisa atacar, né? Então, eu acho que a gente pode provocar sim, e o doutor Leandro já tinha manifestado na sexta que tem um bom relacionamento aí com a OAB e acha que consegue pela prerrogativa, né, doutor Leandro? Pelo menos tentar alguma coisa. Então, acho que é importante a gente provocar, como esse caso, por exemplo, do Pernambuco, que uma petição para a Receita Federal explicando que eles estavam equivocados, lá eles reconsideraram em Pernambuco, né? Eu vou até pedir aqui para o meu colega, para, se possível, me mandar essa decisão, que a gente pode até usar essa decisão também aí de Pernambuco, nessa petição, né, doutor Leandro? Entendeu? Todos os precedentes são muito importantes. Todos os precedentes, porque a gente levando precedentes que isso já foi deferido em alguma parte do país, isso traz uma força muito grande para que eles possam reavaliar a decisão. Isso. E muito obrigado, doutora, da senhora ter atendido o nosso pleito, né, mandar para a gente esse rascunho que nós já vamos fazer aqui e logo e despacharmos, nós já passamos para a senhora tudo que foi dito aqui. E a gente compartilha também, né, nos estados. E Leandro, transmita, por favor, o meu abraço da Carla, tanto para o Raimundo quanto para a Viviane Macedo, a esposa dele. São pessoas muito, muito queridas aqui. A gente ajudou ainda na gestão passada da OAB no lançamento de um livro que eles fizeram de direito eleitoral aqui. A doutora Cristiane era conselheira na época. Então, são pessoas muito queridas e muito próximas, a minha e a Carla. Transmito o nosso fraterno abraço a eles. Pode deixar. Pode deixar, será um prazer. Vem autorizando aí depois. Mais uma vez, eu quero agradecer a cada um que ficou conosco nessa missão aí na tarde de hoje. Eu quero só lembrar e pedir apoio aí aos presidentes presentes e também aos secretários municipais do Republicanos, a cooperação em fazer aquele trabalho de lançar as fichas dos filiados no sistema já apresentado. Principalmente começando de 2020 para trás. Então, eu peço a colaboração e a atenção dos senhores e das senhoras para nos ajudar nessa missão, tá? Por favor. Doutora Carla, doutor Flávio, secretárias e secretários, muito obrigado. Tá? Sucesso a todos. Sucesso a todos e
vamos preparar aqui uma outra vídeo antes para tratar de outros temas. Vamos tratar aqui com o doutor Flávio e doutora Carla, até mesmo para tirar dúvidas, outras dúvidas de assuntos que não foram tratados aqui. Tá bom, gente? Obrigado. Ótimo. Boa noite a todos. Boa noite, gente. Um abraço, gente. Abraço. Boa noite. Boa noite, obrigado.